Salve galera! Boa noite, bom dia, boa tarde! Estamos começando aí mais um Roundtable Forever. Eu sou Ian Vitor Caminha, diretamente de Alemanha, originalmente de São Paulo, Casa Verde, Zona Norte. Estamos aí com o nosso programa, nossa mesa redonda do rock, do heavy metal. Hoje, com o ano de 1994 e, como sempre, muito bem acompanhado do meu brother Leonardo. Como é que tá, Léo? Tudo bem, mano? Alô, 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 salve rapaziada, salve chefia. É isso mesmo, cara, 100%. Vamos que vamos fazer essa bagaça aí, fazer acontecer o rock de 94, atazanar o povo, né, velho? Incomodar a sociedade. Básico do básico, velho. Também muito bem acompanhado o senhor Raoni. Ô, Raoni, como é que está, Raoni? Bom dia, boa tarde, boa noite para todo mundo. Muito bem. Aliás, vamos começar diferente, meu caro. Começar falando aí para a galera que está vendo o vídeo já se inscrever que não for inscrito, dar o like, seguir a gente Instagram, Facebook, tamo lá, RTF, pode procurar. E também, quem quiser ouvir, não ficar vendo a cara de quatro marmanjos feio para caralho, é só pegar ali no Spotify que só escuta a nossa voz sensual, gostosa aqui. Vai lá, galera. Verdade, galera. É só se inscrever lá no Spotify, viu? Para quem curte esse formato de podcast, é só escrever round espaço table, espaço forever. Vocês já vão encontrar lá todos os programas assim que eles já estão upados, né? Vocês vão encontrar eles lá para ouvir no formato podcast. E lá Maravilha? vocês encontram as playlists também de todos os anos. Exatamente. As playlists, né, como vocês devem saber, já estão todas aqui, elas vêm linkadas com os vídeos já. E temos hoje aí diretamente de Berlim, olha só, velho, nosso convidado aí, mano, tá aqui em cima, ó. É só pegar a bike, já já eu tô aí. Seu Bruno Dourado, como é que tá, Bruno? Tudo bem, mano? Salve, salve, tudo ótimo. Com frio, e gostaria de agradecer a oportunidade de participar do programa. Isso Muito aí, mano. bom. E é o ano do Tetra, né? É Tetra! É Todo mundo aqui Tetra! lembra? Eu lembro. Inclusive, foi minha primeira Copa do Mundo, que eu lembro. Minha primeira também. Um ano muito especial, diga-se de passagem. Vamos lá então, galera. A gente vai começar, né? Porque hoje a gente vai falar um pouco de 94. Não sei se dá para trazer muita lembrança. Acho que todo mundo com a nossa média de idade aqui, ninguém estava muito ativo na cena. Mas a gente pode comentar um pouquinho sobre 94, né? Todo mundo aqui era muito jovem. Era, não. Ainda somos. Ah, tá tirando, Se você é jovem ainda, jovem ainda, jovem Leonel. ainda. Vamos lá, galera. Pô, 94, saca? Metade da década, aí anos 90, fase de mistureba, um monte de coisa acontecendo, metal pra caralho, pouco metal pra caralho. Aquela mesma conversa que a gente sempre puxa, parece que o mainstream, né, tava só trabalhando nas bandas ali, tipo Pantera, tinha umas coisas meio Megadeth, banda já tava meio acabando aí, tipo, sei lá, Guns N' Roses, saca? Já tava meio só no pó da rabiola, lançando álbum de cover. Então, acho que 94 pode ter sido mais ou menos o início do que ia ser o fim do esquema de ah, ser roqueiro é uma coisa legal, saca? Talvez própria consequência da galera do rock, né? Com o tanto de bobagem, ninguém mais tinha paciência de ver Axl Rose dando piti, jogando televisão pela janela do hotel, já deu, né? E nem Lazuri fazendo biquinho, cara de bunda, falando que alternativa é mais legal que rock, sei lá. Em compensação, a gente tem aí em 1994, saca? Então, atirando as duas bandas, dois exemplos que eu já cheguei, a gente teve aí o que a gente já comentou aqui sobre, né? Que é o que a gente considera o álbum final, assim, que eu considero pelo menos, né? O limite do thrash metal. A última vez que um álbum de thrash metal realmente atingiu as paradas, que foi com o Divine Intervention do Slayer, né? Que, se eu não me engano, deixa eu só ver aqui de novo, foi a oitava posição. Cadê? Tava aqui marcado. Oitava na Billboard dos Estados Unidos. E caralho, 93 mil cópias vendidas na primeira semana. Pô, não dá pra dizer que o rock tava em baixa, considerando um número desse, não. Ainda mais uma banda como Slayer, né? Que, ao meu ver aí,
concluiu o estilo thrash metal tradicional, enterrou o estilo de vez, porque depois entrou tudo em baixa e só com revival que foram aparecer outras coisas realmente relevantes do estilo, né? O que você acha, Rony? Comenta um pouquinho aí, velho, de 94 no geral e sobre isso que eu falei. Cara, então, a gente comentou sobre isso já na live do Slayer, eu acabei também linkando isso daí com o Gripe Inc., né? Nos episódios atrás. Realmente é um disco simbólico nesse sentido, né? O Divine Intervention é ainda um disco muito forte do Slayer, apesar deles já começarem com a experimentação, né? E aí a cena já estava dominada pelo grunge, já tinha a derrocada do hard rock, primeiro disco do Korn, né, sendo lançado, então já viria linkando ali com outros discos para começar a ascensão do New Metal no final dos 90. Mas, por outro lado, a gente tem uma cena muito ativa no underground, né, cara? Seja no Power Metal, no Progressivo, Black Metal, principalmente em 94, tomando a cena de assalto, e no próprio Death Metal, né? Então, enquanto eu acho que o rock e o metal em si estava na turbulência dentro do mainstream, no underground estava acontecendo absolutamente de tudo, e a gente trouxe muita coisa aqui que vai falar sobre isso, né? Vai mostrar o quanto o underground estava vivo, né? Isso aí, já que você linkou aí, puxou o assunto do black metal, né? O black metal, na verdade, o que é chamado da segunda onda do black metal, que começou, foi meio encabeçado aí, pelo menos ao meu ver, não sei se vocês vão concordar, mas foi encabeçado aí pelo Dark Throne em 1992, né, com a Blaze in the Northern Sky. Eu acho que essa forma de se fazer black metal dentro da segunda geração, ela foi encabeçada pelo Dark Throne ali, entendeu? Beleza, você pode considerar que o Mayhem tinha EP lá em 87, o Death Crush, mas eu não faço uma linkagem muito do Death Crush com black metal não, saca? Pra mim é um death metal meio europeu torto. Sei lá, não sei classificar o Death Crush muito bem. E tinha outras bandas que você pega, como, sei lá, a República Tcheca tava com cenário aí com banda como Root, Masters Hammer, que eram bandas, assim, diferentes, entendeu? Elas não têm o mesmo aquele amontoado de riff dissonante que bandas aí, como o próprio Dark Throne e inúmeras outras. Aí, se eu não me engano, Burzum também tava no mesmo ano, vieram a fazer. O que você acha, Bruno, aí, dessa nova onda, velho, tanto do metal extremo no geral, mas em especial do black metal, não só a cena norueguesa, mas essa alavancada toda mundial. Pô, como você disse, 94 foi efervescente mesmo pro black metal, e essa estética black metal da segunda geração, que é como o black metal é hoje em dia definido, realmente começou com a Blaze in the Northern Sky. Inclusive, acho que é dito isso naquele documentário. Como é o nome? Until the Light Take Us. Isso! Isso, agora eu só não lembro. Acho que foi até o Varguinho que fala essa. Que começou com o Dark Throne mesmo, toda essa influência. Mó íntimo, né? Cadê o Varguinho? Aqui do lado, tá ligado? Aquele filho da puta. Só que aí em 94 que veio o álbum que acho que é considerado um dos maiores clássicos, não só da segunda onda, mas de todo o black metal, que é o The Mysteries no Satanas, né, do Mayhem. É um álbum fodido. Infelizmente eu consegui assistir o Mayhem tocando isso inteiro. Foi muito bom, inclusive, esse show. E além desse a gente tem o Transylvania Anger, né? Que tem aquela capa maravilhosa. A capa é foda mesmo desse álbum, velho. Puta merda. Essa capa é maravilhosa. O álbum, apesar que eu gosto muito desse álbum, mas eu tenho a impressão que eles gravaram a mesma bateria para todas as músicas. É, a gravação do Dark Throne, você vai acompanhando, ela foi piorando a cada álbum, entendeu? Porque segundo, eu já vi umas entrevistas lá do Fence falando, não, porque muito bem gravar perde a essência do black metal. Saca? Por um lado, é verdade. Como você consegue, velho, fazer a gravação pior que do Under a Funeral Moon, velho? É só o Transylvania Hunger que se orgulha disso, tá ligado? O bagulho já era ruim antes. Ruim, assim, no sentido de gravação, de qualidade, né? E tem uns mais pra frente aí que já começa. É um nível mais Hellhammer de gravação.
que agora eu não vou, nem, não vou lembrar o nome Tem dos nada, álbuns, mas eles vão Thunderfall. ficar no mundo muito Hellhammer, conforme vai passando os anos 90. E, porra, foi um ano fantástico. Muitos clássicos, não podemos esquecer, apesar de eu não ser tão fã do Emperor, que eu, inclusive, vi ao vivo também, mas eu não sou muito fã da banda. Mas eu reconheço que a importância do The Night Side Eclipse. Mas você gostou do show ou não? Mesmo não pirando muito na banda, Cara, o show foi eu. legal. Eles tocaram o Anthems inteiro e mais algumas músicas do Night Side Eclipse, como I'm the Black Wizard, que esse dia eu tava até tentando tirar na guitarra. Eu vi Caralho, eu. o Emperor, velho. Eu vi de joelho. Eu tenho umas duas músicas que eu vi de joelhos. Eu não fiquei de pé, não, tá ligado? Eu falei, não, vou ver de joelho isso aqui, velho. Tava bebaço, chumbado. Aí I'm the Black Wizard, mas eu vi de joelho. Assim, eu falei, não. Essa eu O gosto, essa mexicano música até eu gosto. lacrimejou aí, que a gente tava com o ingresso comprado para ir, o Coronga fudeu a Ainda gente. tá comprado. Ainda tá Ainda tá, comprado. né? Há de ter. Vamos lá, Vai então, ter, vai galera. Vamos ter. continuar aí, velho. Então, em um outro esquema também, né? Um outro estilo musical que tava dando uma puta alavancada legal, principalmente no início da década de 90. E se pá, atingiu aí, meu, mais ou menos o ápice aí, se pá, em 94, né? Vou passar pro mexicano falar que ele tem mais prioridade. É o prog metal, velho. Mas essa forma de prog metal que era feita no início dos anos 90, que ela é bem diferente do prog metal de hoje em dia, né? Eram muitas bandas aí, tinha uma porrada de banda que tinha influência de thrash, provavelmente por conta daquela transição que o Voivode teve ali no final dos anos 80, um monte de gente começou a ter um interesse mais de progressivo. Você vê, pô, os caras tocam thrash, mas ouve Vandergraff Generator. Peraí. Mas faz cover do Pink Floyd? Peraí. Então, se fez pô, uma leva de banda super legal, um monte de banda obscura, bacana, inclusive uma. Duas, né, que a gente trouxe aqui pro programa, enquanto outras também mais voltadas pro metal tradicional. Enfim, fala aí um pouco, mexicano. Não, sensacional, cara. Realmente ali em 94, a cena prog metal, tanto americana quanto europeia, estavam com vários lançamentos importantes, né, velho? A gente tem, pô, o Awake, né, cara? Que o Dream Theater nessa época sintetiza um pouco do que o Ian falou das influências, dessas influências em específico, Ian falou, de uma parte mais pesada, com aquela influência do Pink Floyd, do Rush. Entendeu? Misturando com o Metallica antigo, com as bandas, com um tanto também da. Porque vamos dizer que essa seja, nos Estados Unidos mais em específico, a segunda geração do prog metal, entendeu? Porque teve uma primeira lá nos anos 80. Então, essa segunda geração já vem influenciada tanto por essas primeiras bandas, quanto por outras bandas mais pesadas e pelo prog rock tradicional. Na Europa também, muitas bandas, eu falei do Dream Theater, mas tem o Symphony X também, que estava lançando o primeiro álbum. Um pouquinho mais para frente tem Camelot também, e dentre outras bandas mais undergrounds do estilo. Na Europa, a mesma coisa, cara. Tem o álbum que eu vou falar aqui já já, mas na Alemanha mesmo tem o Van den Plas, entendeu? Que lançou o primeiro álbum também, importantíssimo. Na Europa em geral, tem o Conception, que eu acho que já estava para lançar play na Noruega. Deadmau5 Rose, que era uma banda já ativa também na Suécia, lançando alguns álbuns do estilo, entendeu? A influência eu acho que muda um pouco ali, entendeu? Eu ia falar um pouco isso mais adiante, eu especifico mais no álbum, mas essas bandas da Europa, elas tinham uma influência, como não teve uma primeira onda, por assim dizer, na Europa de bandas prog tão importante, eles eram influenciados pelo neoprog dos anos 80, entendeu? Marillion, Ike. Pendragon, as bandas de prog metal da segunda, terceira geração, lá nos anos 80, entendeu? E fortíssimo também, vários lançamentos legais nessa época, velho. Joia. Legal, legal, mano. Maravilha, Só fizemos um uma parte. adendinho, mano. Como é que é, Raoni? Também tem as só um adendo, tem a cena de prog rock também, né? Tava bem Ah, legal, com o com Porcupine certeza. Tree, com o Orange Tentacles também, né? Vindo bem forte. Anglagarde, se eu não me engano, Anglagarde lá tava. Oxbeard, Anglagarde, exatamente. Sim. Verdade, tinha uma coisa interessante mesmo, velho. Pô, legal, mano. Pô, puta do caralho, velho. Ainda tem outros estilos aí, Doom Gothic, mas não,
Não vamos começar, senão a gente não termina esse programa hoje tão cedo. Exato. Vamos lá, galera. Vamos aí, então, começar essa nossa parafernália aí. Deixa eu ver quem é que vai começar. Acho que vou eu, hein? E vou começar logo com o chumbo grosso aí, mano. Vamos pra farra logo de vez? Vamos logo com a polêmica? Impala de Nazaré, Suomi Finland Perkele. Bicho, um dos álbuns mais escroto, velho, da história do Black Metal. Bagulho muito podre, muito nojento, muito maravilhoso, velho. É muito curioso, assim, a minha história com Impala de Nazaré, velho. Eu conheci a banda, tipo, muito cedo. Cedo demais até pro meu gosto, saca? Porque eu não tinha muito... Eu era um cara que, no máximo... Eu ainda tava tentando entender o Morbid Angel, o Cannibal Corpse. Eu devia estar com o quê? 15 anos, saca? Minha vibe era thrash metal, velho. E eu tava começando a pirar nos negócios, assim, e uns amigos que eu tinha, que eram mais velhos, os caras não tinham muita paciência, né? Falar, ah, não vou ficar esperando o cara entender todo o Cannibal Corpse. Aí falou, ouve isso aqui, ó. Pá. A cara sobre filanteiro, que ele é pra mim. Eu falei, mano, que é isso, velho? Que podreira, mano. Que bagulho escroto. É uma... Me fala de Nazaré, é uma banda super interessante, assim, nessa fase inicial, mas também, posteriormente, também manteve um pouco disso, porque as influências do Impala de Nazaré, elas são muito, muito diversas, né? Você vê, a galera tem um pouco daquela escola de hardcore finlandesa, né? Daquelas bandas tudo torta, velho, tipo TV de Cadete, tá ligado? Caos ali do Kistetite, do começo dos anos 80, até aparecer na vida dos caras o Sarcófago. Curiosamente, o Sarcófago, que também é influenciado por essas bandas finlandesas. Então, rolou a influência de Finlândia, pegou um tequinho de Brasil e umas outras podreiras que estavam rolando ali no momento. E o Impala de Nazaré veio, acho que em 93, aí, que teve os dois primeiros álbuns, né? O Tolkom de Nors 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 e o Gracarna. E nesse terceiro... teve um certo tipo de evolução, se é que a gente pode dizer, saca, dentro da música. Porque começou a ter algumas coisas... Não, é difícil de classificar, não vou classificar como doom metal, mas você tem umas músicas ali, tipo Blood is Thicker Than Water, saca, que elas têm um andamento meio devagar, assim, aquela vibe de black metal, mas... Que eu acho que pode ter tido um pouco a ver com o que estava rolando com a cena black metal ali no momento. Né? Em compensação, tem o lado hardcore, velho, que às vezes aparece em faixa tipo Let's Fucking Die, tem o black metal do Skarn, o Cuspe na Cara de Cristo, que é o que eu gosto mesmo, pra ser bem sincero. Abertura, bicho, Vito Tux e Multi Rui Penos, e mais? Tem uma porrada de música, velho, é, meu, animal esse álbum. E, não esquecendo, né, a polêmica, né, então, Total War, Winter War, que foi quando a banda ela foi os primeiros assuntos, os primeiros problemas que o Impala de Nazaré ele começou a ter com a mídia, né? Que a galera, parece que teve um grupo de comunista lá da França, saca? Que não aceitou a música, né? Que, pra quem não sabe, a música ela fala da guerra ali, que teve na Guerra Fria, Winter War, né? Que teve entre Rússia e Finlândia, se não me engano, no final dos anos 30, 30 ou 20, não lembro direito. E só que uma visão meio podrona, tá ligado? Dos caras, com um inglês meio esquisito, tudo errado, e causou um monte de interpretação aí estranha, que até hoje eles também nunca se explicaram, porque os caras estão um pouco se fodendo. E é meio complicado, né? Bate um pouco, assim, a água na bunda na hora, tem uma galera aí que meio que tem uma desistência, assim, com o Impala de Nazaré. Eu, particularmente, assim, analisando tanta entrevista da banda, saca, que vê os caras... Meu, vocês lembram? Eu vi uma entrevista do Mikalugine falando esses dias... Esses dias não, faz um tempo já, que ele falou, meu, não sei por que leva tanta sério as merdas que eu escrevo. Nem eu levo a sério, cara. Só que complicou o bagulho pra banda com isso aí, viu? Porque a Alemanha, o Impala de Nazaré, ele faz muitos anos, tem muita dificuldade de tocar na Alemanha. Em alguns lugares do leste europeu, tá ligado? A banda não é bem-vinda, persona non grata. Enfim, é... As maiores polêmicas, eu acho, do Impala de Nazaré, vieram uns anos depois, né? Mas... O Suomen Filanperker, ele marca um início. E para quem, velho, não é tão fissurado nesse tipo de ideia, saca? Porque, falando a verdade, não existe um ideal em Impala de Nazaré, entendeu? Os caras, ao meu ver, não. É só você ler. Ninguém tá pregando para que você pense assim, assim, ou assado. Então, para mim, eu não vejo problema. O que não acontece com outras bandas aí, com ligação de extrema-direita, que eu já passo longe. Mas, beleza. Falei bastante. Vamos lá. Bruno, fala um pouquinho aí, velho. O que você acha? Vamos lá.
Falando de ideal, acho que o ideal do Padre de Nazaré é ser zombeteiro. Zombeteiro é foda. É o espírito que fica cutucando ali, não tem mais o que fazer os outros. É um black metal zombeteiro, extremamente maléfico. As letras às vezes chega até a ser infantil, tipo cuspir na cara de Cristo. E eu achei engraçado aqui aquela. Eu tava lendo a letra da Blood Thicker Than Water, e é meio uma declaração de amor, até, tipo, um cara que comete um suicídio por causa do amor da vida dele. Porra, velho. E o mais engraçado é a música seguinte, que se eu não me engano chama Steel Vagina. Que maravilhoso, velho. Às vezes eu me sinto meio culpado por gostar desse álbum, devido às polêmicas do Mika Lutnick, né? Ele tem um tiquinho de filha da puta também, né? Não podemos negar. Eu não passo a mão, eu não taco minha mão no fogo com um cara desse, Oh, mas não nem é nem fudendo. Acredito que ele tem um patriotismo, digamos, exacerbado. Mas acho que ele faz mais para chocar mesmo do que por acreditar. É tipo infantil mesmo. A gente quer chocar, galera. Não quer, foda-se. É meio Max Cavalera usando símbolo suástica nos anos 80. Se eu vou falar em destaque desse álbum, gostei muito da Blood Thicker Than Water, Let's Fucking Die e da última, da The Oath of the Goat. Ela tem uma pegada foda, meio mid-tempo. E no final, aquela gritaria do Some Feeling Percala é maravilhosa. É um álbum foda, é um dos meus favoritos. Eu ainda prefiro o anterior, o Greek Karma. Acho um pouco mais violento. Mas é um álbum muito bom, independente das polêmicas, vai. Não, É isso. Oi, desculpa, tinha mais alguma coisa para falar? Não. Não, da parte das letras que você falou, tem uma, a da Vitor Dux e Multiplicanos é maravilhosa, velho. Que ele tem o take lá que ele fala: não, te matei, te enterrei, subi em cima do seu túmulo, me masturbei, gozei e gritei: eu sou Deus. Caralho, mexicano, vai lá, velho. Ah, não, esse álbum aí é legal pra caramba, cara. O Impala de Nazaré, eu conheci mesmo pelo Ian, né? Como ele já conhecia, aí como ele passou uma época na Alemanha, essa época que ele falou mais jovem, quando ele voltou pra cá, ele veio falando do show, e aí a gente começou a ouvir a banda, assim, entendeu? A gente gravava uns CDzinhos virgem que a gente comprava lá no mercado, né, cara? E, cara, Comprava. Exatamente, bem lembrado. Cara, eu acho esse álbum assim entretenimento puro, entendeu? Blasfêmia, satanismo, escrotice, tudo de terrível que a sociedade tem para oferecer, liricamente falado da pior forma, entendeu? Como vocês falaram. E, cara, representa bem assim as influências deles, entendeu? Foi o que vocês falaram, assim, influência do hardcore finlandês, né? Atus, Hristitite, aquela bagaceira bagunçada, assim, entendeu? As letras que a gente tá falando, porra, sarcófago, cara. Muito influenciado, você entendeu? Muito influenciado por esse metal extremo, velho, old school, brazuca, pelo próprio death metal também americano, dos primeiros anos 80, as letras, né? Blasfêmia primitiva, essa coisa infantil, assim, que a gente fala, né? Basicona, assim, da blasfêmia, que soa pra gente engraçado, você entendeu? Musicalmente, cara, eu acho ele bem bacana, tá ligado? Ele é bem. Como se diz assim, equilibrado, tem a parte mais rápida, tem a parte mais tipo influenciada por aquele NWO, aquele metal também final dos anos 70, começo dos anos 80, inglês, você entendeu? Motorhead antigo, tem o hardcore, tem a parte mais extrema.
Eu acho que eu também sou mais Ugra-Karma, acho que por ser mais pesadão, mais rapidão, assim, também gosto de outros álbuns do Impala de Nazareth, você entendeu? Tem uma coisa legal que ainda tem nesse álbum, que tem nos primeiros, que ainda tem, acho que muito, assim, pela cena mesmo, que tinha também um clima meio sombrio de tecladão, essa coisa mais cadenciada também, que o Ian mencionou, que, assim, os outros álbuns em diante foi cada vez ficando mais hardcorezão, punk, black metal a milhão, tá ligado? Que eu também acho massa pra caramba. Mas esse álbum, ele ainda tem essa característica legal, assim, também um pouco, também dá, influenciado pela cena em si ali da Noruega, por que todo mundo tava ouvindo, você entendeu? Então, porra, um álbum joia, um álbum que eu ouvi bastante, você entendeu? Tem toda a coisa da polêmica aí, bicho, que a gente já falou e, enfim, tem mesmo, mas como entretenimento, como registro do black metal, da cena, da sonoridade dos caras, é um álbum legal pra caramba, eu ouço bastante. Raoni, tua vez. E aí, mano, que achou do Impala de Nazarene? Pois bem, mano. Não sou um grande conhecedor da banda, apesar de ter conhecido ela com os dois primeiros discos, né? O Ugra-Karma, que para mim, se não for o melhor, é um dos melhores, com certeza, do Impala de Nazarene. E como eu não sei falar, o Nós, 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 né? Sempre chamei assim, então. Nós, tá bom, tá bom. Melhor do que Tá tentar ótimo. ficar falando aqui. Mas, pois bem, mano. Para mim foi até uma surpresa, de certa maneira, esse Suomi Filandsperkele, porque eu não conhecia, ou posso até ter ouvido, mas passado muito batido, por ele ter um direcionamento mais direto, musicalmente falando, né? Acho que as principais faixas, nesse contexto que eu digo, vocês já mencionaram, né? A Vita Tungsten, Multipenos, Blood is Thicker Than Water, Steel Vagina. Com certeza a destaque do disco, né, que é a Let's Fucking Die, tem um puta de um riffão maravilhoso, é bem enérgico, ao mesmo tempo que diferente dos discos anteriores, que eu estava habituado mais com a sonoridade, né, apesar de que também fazia muito tempo que não ouvia. No geral, achei um disco ok, tá ligado? Legal em certo sentido, até me bateu hoje, né, reescutando ele, a ideia de que faz sentido você gostar dele, porque ele é um disco mais direto, né, que os anteriores. Ele não é tão desgraçado, tão blast beat e tal. Ele tem um direcionamento a mais. Isso faz sentido com o seu direcionamento musical também, tá ligado? E aí eu falei, pô, é interessante isso daí, né? Você começar a observar esses detalhes que faz um disco soar legal, ao ponto da gente pegar pra indicar eles. É round table isso aí, velho. Estamos no 23º episódio, ó. E Acostuma. aí Vai sacando que o outro gás gosta. a gente vai pegando esses detalhes, né? Principalmente entre eu, você e o Max. Com certeza, com os nossos convidados e hoje com o Bruno aqui, que também explicou muito bem, né, a vibe desse disco, né, o quão ele é zombeteiro e não é tanto para ser levado a sério, pelo menos na parte lírica, a parte pessoal dos caras é outra coisa. Eu também não vou entrar nem nos méritos porque não conheço, né, mas no geral eu achei um disco bem interessante, bem legal, tá ligado? Divertida até um certo ponto, principalmente por ser um black metal, e o black metal sempre tem esse ar mais diferenciado, né? Uma seriedade. E aqui vem algo um pouco mais descontraído, se é que eu posso usar esse termo. Então, cara, legal, legal a indicação. Da hora! Vamos lá, vamos passar a bola então agora, Bruno! Vai lá, velho! O que você trouxe para nós ouvir? Eu trouxe um. Vou começar aqui com o death metal sueco, do Luciferium. Bom, uma banda que infelizmente teve uma curta carreira, né? Teve dois álbuns lançados. O primeiro é esse de 94,
trouxe aqui. E o segundo foi sair 9 anos depois de um hiato, que já não tem a mesma qualidade do primeiro. E, porra, o Demonication, né? O nome do álbum, The Manifest. E eu acho ele maravilhoso. Cara, já começa maléfico totalmente. E por ser uma banda sueca, ele tem um direcionamento totalmente diferente das bandas suecas do mesmo tempo. Ele tem uma pegada bem Flórida, muito. Me lembrou bastante Morbid Angel, com uma pegada um pouco Deicide também, principalmente nos vocais. Ainda mais da parte que ele dá os gritos mais agudos no vocal. Me lembrou total o Glen Benton. E uma das curiosidades, um dos guitarristas tocou durante anos no Dark Tranquillity, fez sucesso, digamos assim, né, numa outra banda da mesma cidade de Gotemburgo, só que um pouco mais tranquilo, mais suave. Na medida do possível, né? Gosto muito dos riffs, bem seco, bem coeso. As melodias dos solos também. Inclusive, achei bem melódico os solos. A introdução me lembrou muito a introdução, o tecladinho da introdução do Os Clubiceno, do Hipócrise, que, se não me engano, foi um ou 2 anos antes do lançamento. Não vou me lembrar. E tem um cover maravilhoso do Sodom também, né? Blasphemy. Destaques, para mim, é que eu mais gosto é a Rebel Souls. Se não me engano, ela é a terceira ou a quarta. A Grace by Fire, que tem uma velocidade insana. E é isso aí. Boa, mano. Vai lá, Léo. Pô, legal. Não conhecia a banda, tá ligado? Não passou batido essa, nunca, acho que nunca tinha ouvido falar. Cara, muito bom, velho. Foi o que o Bruno falou, cara. Um puta death metal tradi, entendeu? Vai de contra o que tava rolando lá no país dos caras, assim, entendeu? Totalmente voltado como influência pro death metal tradi americano, né, velho? Principalmente Morbid Angel e Deicide, igual o Bruno falou. Porra, sensacional, puta álbum, cara, muito bem gravado, você entendeu? Todos os instrumentos muito nítidos, entendeu? Puta riferama, fudida, é o que ele falou, você entendeu? Os solos também são outro destaque, assim, são melódicos, só que é, porra, muito Morbid Angel, você entendeu? Aquele solo fritadão, você entendeu? Brutal. No meio da música estridente, você entendeu? No meio da bagaceira. Puta disco, cara. Quero ouvir mais esse disco. O Bruno falou que o disco veio depois. Eu vi também que veio bastante tempo depois. Não é tão legal assim. É uma pena, cara, porque esse disco é sensacional. Total clássico de death metal tradiça, entendeu? Esquecidão aí, velho. Porque é uma banda que eu nunca tinha ouvido falar assim. Não se fala muito do Luciferion, você entendeu? Uma puta capa fodida também, foi a primeira coisa que me chamou a atenção, uma capa legal pra caramba. E, cara, muito bom, velho. Joia, quero ouvir mais esse álbum. Ouvi bastante, mas classicão, cara. Classicão esquecido aí. Raoni! Bem, cara, eu tô junto com o Max também, apesar de gostar muito de death metal, né? Era uma banda que eu não tinha conhecimento. Até no primeiro momento, né, mano, eu ressalto até a capa, porque de bater o olho eu pensava que era uma banda de black metal, tá ligado? Na real. E é engraçado isso. Pode ser até uma visão, vocês podem tá me falando isso, mas o death metal não tem tanta essa ligação demônica, digamos assim, né? E nisso daí eu vi muito do Deicide, além do vocal, como o Bruno mencionou, né? Principalmente na temática do Luciferion. E, cara, eu achei sensacional, mano. É um primeiro trabalho, mano. Não é qualquer banda que faz isso daqui, não.
um som muito coeso, as baterias do Pete Anderson, mano, comendo solto, um bumbo duplo maravilhoso, mano. É, as guitarras também, o trabalho de guitarra, é, os solos, como na terceira música, Crested by Fire, mano, sensacional. É, riffs muito fortes, né? É, esses duetos também, entre o vocal mais harsh, mais rasgado, com o gutural mais growl, né? Mais pegado também, remete bastante ao The Side. A gente tava até comentando nos episódios atrás sobre os primeiros discos, né? Então, cara, eu achei muito bom mesmo. Vou escutar com mais atenção, com mais carinho, porque é aquele tipo de banda que quando chega tem que dar o devido valor, tá ligado? E o que os caras fizeram aqui é realmente uma pérola, é um baluarte. Infelizmente acabou esquecido durante o passar das eras, mas a gente tá aí pra desenterrar as coisas, né? Pô, legal, velho. Pô, muito louco esse Luciferion, né, mano? Puta, bom pra caralho esse álbum, velho. Eu nunca escutei o segundo do Luciferion. O segundo é que tem uma capa meio roxa, né? Eu vi, mano. Eu vi o queixo, velho, postando esse segundo Luciferion. Eu não sabia que o Luciferion, eu nem sabia que tinha outro álbum. Eu só tinha o conhecimento do Demonication, tá ligado? Até perguntei pra ele na cota, ele, é, mas não é tão bom, não. Aí eu deixei pra lá, tá ligado? Falei, ah, não vou ouvir, não. Outro dia eu ouço. Mas o Manifest, tá ligado? Não, Demonication, The Manifest, puta, ele é bom pra caralho, velho. Puta intensidade, tá ligado? É muito cavalo, velho, esse death metal. Acho muito louco o death metal assim. As referências que vocês falaram são todas, tá ligado? É a banda sueca, menos sueca que existe. Saca? Podia estar na Flórida, velho. Qualquer na Flórida ia ser mais uma banda lá. Mas aí ele parece que ganha um destaque a mais, né? Por ter vindo da Suécia. Cara, eu acho legal essa vibe de... Assim, principalmente por ter essa junção, e eu acho que a banda acaba ganhando uma característica, mesmo que não seja uma coisa nova, deu a característica dentro de um cenário local, saca? Porque, meu, pô, você tá todo mundo acostumado na Suécia a ver banda seguindo a linha Dismember e depois caindo pra linha mais melódica, pô, você tem um... A gente tem o nosso espacinho da Flórida aqui, saca? Não tem como deixar de citar, velho. Os caras consertaram a porra da música do Sodom. A música, ela tava toda errada. Eu nunca gostei da blasfêmia, velho. Sempre achei ela horrível. Quando eu comecei a ouvir essa música do Luciferion, velho, eu falei, mano, olha o que eles fizeram. Não é que a música do Sodom é boa mesmo? Aí eu voltei a ouvir o Sodom de novo e não adiantou. Continua a mesma merda. A culpa é do Sodom, tá ligado? Eles fizeram, mas fizeram errado. Ainda bem que os caras do Luciferion meio acertou. Eu, particularmente, velho, assim, eu gosto do vocal, não tenho grande problema com o vocal, mas eu fico imaginando o que seria esse álbum se todas as músicas tivessem essa entonação, saca, que ele usa. Porque é diferente a entonação que ele usa na blasfêmia, é mais... Ela não é tão, não é aquele gutural, não é aquele meio, a linha meio The Side, né? Mais raivoso. Isso, eu particularmente prefiro vocal assim, eu só fico imaginando como que seria, saca? Mas isso não é uma grande falha, saca? Pô, eu curto álbum pra caralho, velho, acho muito bom, acho muito louco. Uma pérola aí... sempre bom ser lembrado aí. Grande álbum de death metal, que esse eu quero ter uma coleção, velho. Precisa achar, quero achar, eu quero em CD. Não quero vinil, não. Esse eu quero CD. Vamos lá. Um último adendinho, mano. Fala. É legal essa linha. A gente já comentou sobre o ano de 95, né? Só que, porra, mano, eles fazem um bagulho quase flertando com o slam, né, mano? Que aí viria, de fato, o slam death metal com o Prisoner From Within do Suffocation. Então, os caras já foram numa visão do que o estilo tava caminhando, tá ligado? Isso daí eu achei muito louco, principalmente por não conhecer, tá ligado? E, pô, os caras estavam, mesmo que um ano antes, já estavam um pouquinho adiantados nisso daí. Mas você acha ele tão brutal assim? Não é tão brutal quanto o Suffocation, né? Ah, cara, eu achei bem brutal, apesar de ter os solos mais melódicos. Puta que pariu, mano. A base do negócio, os bumbos duplos, velho. É verdade, velho. Nossa, eu achei um cavalar, mano. Os riffs extremamente cavalgados, velho. O timbre da guitarra eu acho maravilhoso. Nossa, é divino, divino. Muito foda. Vai lá, mexicano. Uma vez. Porra, agora veio o álbum do coração, né, velho? O rock, velho. Aquele álbum da infância, das boas lembranças, você entendeu? Um clássico dos clássicos. Megadeth e Euthanasia, né, bicho? Porra, 9-4.
um puta de sexto disco do Megadeth, eu acho. E até então, cara, só clássico atrás de clássico. Não vou entrar, né, no mérito da história do Megadeth. Até minha mãe conhece o Megadeth, você entendeu? Não precisa falar que o Mustaine faz, fala, você entendeu? Não precisa aqui. Aqui só vai a questão do coração mesmo, cara. Desse grande álbum que saiu nesse ano, cara. Putz, conheci Megadeth final dos anos 90, começo dos anos 2000, né, velho? MTV pra caralho, vários clipes, inclusive desse álbum, você entendeu? Aí um cara lá na freguesia me arrumou um álbum, velho, todo fudido. Era o Euthanasia no CD, só que a capa era do Cryptic Writings, cara. E era todo arregaçado, e eu não sabia o que, que era o que na época. Eu ouvi o Euthanasia pensando que era o Cryptic Writings, porque no CD só tem os caras gritando assim, ó, não tem o nome no CDzinho, não tinha. E aí eu achava estranho, as músicas não batiam com nada, e depois eu fui descobrir que era o Euthanasia, tá ligado? Porra! E é um álbum, cara, que ficou e fica na memória até hoje, você entendeu? Como um grande disco do Megadeth. Eu acho que aqui eles chegaram assim numa coisa que esse álbum acho que é o mais comercialzão até então, assim, mais acessível, mais radiofônico, você entendeu? Parece uma coletânea, velho. Eu vou entrar o quê? No Reckoning Day, Todo Le Monde, você entendeu? É só clássico, bicho, só clássico, um clássico atrás do outro. É um álbum equilibradíssimo, você entendeu? Megadeth já tinha sido mais pesado outrora, aqui mais acessível, mas com, mano, inúmeros riffs marcantes, cara. Álbum, assim, a gente até brincou no começo, falou assim, porra, vocês precisaram ouvir o Euthanasia para falar alguma coisa? Não precisa ouvir muito, ele já está na memória. Para a gente é intuitivo, você entendeu? Clássico atrás de clássico, cara. Não dá para elencar, porque para mim todas as músicas são boas, entendeu? Cara, muito bem gravado, velho. É um álbum que dá para você fazer um air guitar, meu, com o álbum inteiro na memória, sem esquecer. A temática são as mais diversas possíveis. O Mustaine, ele pega vários temas da desgraça da sociedade, né? Do ser humano em sociedade, da vida, vícios em jogos, suicídios, incesto, vingança, você entendeu? Acho que a única que sai um pouco mais assim dessa coisa mais séria, acho que é a Victory, né? Que dá uma perspectiva histórica da banda, mencionando momentos e álbuns, enfim. Mas, putz, cara, que álbum legal, que álbum interessante, você entendeu? Que álbum maravilhoso. Clássico, absoluto, velho, obrigatório. E, porra, não ia passar 94 sem falar dele. É o álbum que eu mais ouço do Megadeth. Tem o So Far, So Good, So What, tem o Pseus. Todo mundo sabe que no Race começou a azedar. E eu gosto de um álbum, não gosto do outro. A conversa do rock bar em geral, você entendeu? Mas tá aí, velho. Clássico absoluto, velho. Maravilhoso. Estreia do Megadeth também no programa, né, velho? Oh, com certeza. Com certeza. Megadeth aparece aqui com nós. Vamos lá, Bruno. O que você achou, velho? Então, eu precisei escutar esse álbum essa semana para comprovar que esse álbum não me desce, mexicano. Esse álbum não me desce. Nunca, acho que nunca me desceu. Tem uma música que eu gosto, que é a faixa título. Que eu acho que ela tem um riff foda e uma levada legal. Mas eu não sei por que esse álbum não consegue me prender, visto que eu gosto muito até do seguinte, que é o Cryptic Writings. Mas o Wilton, e gosto também do anterior, que é o Countdown, mas o Euthanasia, não sei, não me pega de jeito nenhum. Não sei explicar. É particular o bagulho, não bate, velho. Acontece. Vai lá, Raoni. Pois bem, vamos lá, mano. Eu acompanho a opinião do mexicano e acompanho a opinião do Bruno. É um disco que demorou muito tempo pra me descer, tá ligado? Mesmo porque a vibe do Megadeth mudou, né, cara? Pegar os primeiros discos, não era apenas um thrash metal, mas os caras estavam tentando
e além, né, mano? Kini mais business, extremamente técnico, né, mano? O Rust in Peace, então, mano, ali é o baluarte dos caras. E parece que a partir de 90, né? 91, se eu não tô enganado, Metallica vem com o Black Album. E sempre houve essa disputa natural. A gente não tá incitando, a gente não quer... É, Metallica contra Megadeth, ninguém tem 15 anos, então não sejam bestas. Isso aí, isso mesmo. Mas os próprios caras do Megadeth falaram assim, pô, mano, vamos tentar. Se o Metallica chegou junto ali, fez um disco mais acessível, a galera comprou a ideia e mesmo assim ficou bom, né? O Black Album, eles vieram junto com o Countdown, né? E foram seguindo essa fórmula que deu muito certo. E eles estão certíssimos, tá ligado? A minha dificuldade vinha daí. Mas eu fui escutando. Não sei se o Ian vai lembrar. Teve até uma ocasião ano passado, começo do ano. A gente se falando por telefone, ele já na Alemanha. E eu falei, pô, tô escutando aqui o Eutanasia, mano. Pô, tem uns negócios legais, cara. Pô, nunca tinha reparado, tá ligado? Uns solos, uns riffs, uma melodia marcante. E aí foi me conquistando. Cara, tem alguns destaques, óbvio, né? Todos Le Monde é batida pra caralho, mas, pô, uma música bem legal, tá ligado? Train of Consequence também eu acho bem legal. Blood of Heroes, tá ligado? A própria faixa título, que nem o Bruno citou, Eutanasia. Victory também é uma faixa muito especial. No geral, cara, não vou falar que é um clássico, mas eu não gosto do Crypt, tá ligado? Então, pra mim, foi o último disco antes de uma época que o Megadeth começa a ter uma descida. E ele eu acho que nisso que vem um saborzinho especial nele, tá ligado? Até o Megadeth retornar em alguns últimos discos que particularmente me foram agradáveis, tá ligado? Então é isso. No geral, um disco muito bom, de 0 a 10 aí, uma nota 8, tá ligado? Escutaria no churrasco de boa, trocando uma ideia e fazendo o Biruleibe aí com vocês. E é isso, mano, muito louco. Maravilha, mano. Bom, galera, vou começar a falar desse álbum aí, ó. Que costumo dizer, né, que foi no Eutanasia que o Megadeth começou a dar entrada, a tentar tocar um tipo de metal pop. Vou falar pra vocês, velho, quem dera que toda música pop fosse assim, velho. Quem dera, tá ligado? O mundo ia ser um lugar muito melhor. Eu acho maravilhoso, velho. Adoro Eutanasia. Que álbum tem... Puta, velho. Você é daqueles que acompanharam, tá ligado? Toda a minha formação metálica, toda a vida. Eu acho muito interessante... Como que foi o processo do Megadeth, do que foi desde o início da carreira, vamos pegar o início da carreira, considerando a fase thrash metal mesmo, né, da banda, que vai até 1990, e o que eles resolveram fazer depois, saca? Como que forma que a banda resolveu evoluir? Porque vamos parar pra pensar, o que você faz depois do Rest in Peace, velho? Entendeu? Você tem o riff, velho, prr, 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 atingiu o rádio, atingiu, mano, a televisão, vídeo que ele passa na música tipo Angaretim, velho. Totalmente parte da música é instrumental. Só um rápido adendo. Foi a mesma coisa que a gente falou do Slayer. O que você faz depois do Rain in Blood? Exato. O Megadeth chegou aí. E aí, mano, você chega... Aí depois, meu... Depois de riff daquele, você vai fazer um riff, meu... Você tenta fazer o melhor riff do mundo com maior simplicidade, saca? Mantendo a essência. Já, isso estou falando do Countdown. No Eutanasia, já foi um outro grau, já foi um outro processo. A banda ela atingiu aí um nível de qualidade musical muito além do que era uma banda de thrash metal, que já era além das bandas de thrash metal, para, meu, pô, conquistar o mundo, cara. Se eu não me engano, foi o primeiro lugar no Canadá. Quando que você vai falar isso para uma banda de rock, de metal, de Megadeth, é primeiro lugar, velho, hoje em dia? A galera dá risada na tua cara, tá ligado? E, meu, musicalmente falando, eu adoro o álbum, velho. Não acho ele um álbum perfeito, saca? Tem duas músicas no álbum, assim, que eu acho elas muito... Não é coisa de particular, não. Eu acho elas bem inferiores. Curiosamente, duas que os dois citaram aqui, o Bruno e o Raoni. Uma delas é Eutanasia, a faixa título, pra mim. Se ela não existisse, pra mim, não ia fazer diferença. E a Black Curtains, que ela é muito fraquinha. Em compensação... As músicas, eu gosto muito das, do lado, não das músicas do lado B, mas das mais desconhecidas, velho, desse álbum,
que eu gosto demais, são duas em especial, velho, que são essas músicas um pouco mais... Tem um feeling, velho, muito estranho, saca? Que é Addicted to Chaos e a Family Tree, principalmente Family Tree. Eu acho que Family Tree é a minha música favorita de Eutanásia. Eu pago uma pau pra esse som, velho. Eu acho a maior viagem, acho doideira, raríssima. A banda, acho que o Megadeth deve ter tocado umas 5 vezes essa música ao vivo. E só na tour de Eutanásia. Último comentário, uma coisa muito interessante, que é sempre a crítica em cima que a galera tem no Megadeth relacionada à voz do Dave Mustaine. Ok, né? Não vou falar, velho, que a voz dele melhorou pro melhor ou pro pior. Velho, a voz dele é a voz dele, tá ligado? Ele não é vocalista, mas ele faz aquilo lá que é a característica da banda. Mas eu acho que em Eutanásia, o Dave Mustaine, ele tá cantando muito bem, velho. Mas ele tá cantando bem de conseguir atingir as notas, de conseguir fazer um bagulho, às vezes, mais suave, saca? De fazer um negócio mais agressivo. Ele atinge umas notas altas, saca? Principalmente em Reckoning Day, aí, que mais... A própria Addicted to Chaos que eu citei, eu adoro. Train of Consequences. A Train of Consequences, né? Tirando aquele ao vivo. Tem um ao vivo lá no Megadeth que ele erra todas as notas, né? Ao vivo, horrível. Mas na época, assim, velho, o Mustaine tava cantando muito bem, velho. Ele deve ter feito aula, tá ligado? Eu acho que ele. Dá pra você perceber isso. Existe uma diferença muito grande do que veio antes, né? E dentro dessa aventura pop do Megadeth, eu acho que atingiu, ficou mais pop ainda no Cryptic Writings, né? Que, vamos falar a verdade, o Cryptic Writings é um disco pop, velho. Ele é um disco de pop metal. Exista esse termo ou não, tá ligado? Nunca o metal vai conseguir ser musicalmente tão mainstream assim, tá? Nem o Black Album. Você vê umas músicas tipo Trust, Almost Honest, tá ligado? É música que eu consigo ouvir com minha mãe, velho. Muito legal, velho. Pô, demais Eutanásia aí, mano. Escola, bomba caralho. Vamos lá então, vamos aí, Raoni, você, velho. Bora, então eu vou numa zona segura e depois eu pego o disco que eu quero saber a opinião de vocês. Bem, eu vou nesse disco que eu escutei pra caralho durante boa parte da minha vida, até hoje, tá ligado? Mas não com a mesma frequência. Que é o Welcome to the Sky Valley, do Chaos. Cara, se tem alguma coisa que define o stoner rock, é esse disco, tá ligado? É impressionante como os caras conseguiram atingir um resultado tão coeso, tá ligado? E, inclusive, esse foi o disco... junto da experiência que os caras tiveram de turnê com Metallica, né, cara? Eles foram pra turnê com Metallica com o Blues for the Red Sun. E aqui já veio todo o embasamento que os caras pegaram, toda aquela energia que os caras já tinham, mas de uma maneira mais refinada, tá ligado? Pra mim, é de longe o melhor disco da história do Stoner, tá ligado? Sim. Incomparavelmente. O line-up, cara, é muito foda, né? Josh Homme, conhecido aí pelo trabalho com Queens of Stone Age, aqui muito sedento, muito rifônico, mano, seguindo na escola do Tony Iommi, com um riff chiclete, atrás de riff chiclete, tá ligado? Scott Reeder no baixo, dominando... Pra mim faz um trabalho muito superior ao que o Nick Olivieri, que também é um bom baixista, já vinha fazendo. Bram Bjork também, mano, na bateria é um cara que na simplicidade dele consegue fazer riffs de bateria, que são algo ainda muito incomum dentro do rock metal, né? E o John Garcia, cara, que, mano, aonde esse cara canta, começa a brotar areia e cactos, cara, que aquilo ali é o puro deserto, tá ligado? Cara, difícil até comentar as faixas, mano, mas assim, as 6 primeiras são uma paulada, cara, é uma atrás da outra. Gardenia, Asteroid, Super Scoop e Mind Scoop, que é sensacional, 100 Degrees, Space Cadet, que é aquela balada, mano, pra fazer um amorzinho, é a melhor coisa do mundo. Fechando aí a trinca com Demon Cleaner, tá ligado? E a Demon Cleaner já vem com esse riff de bateria que eu mencionei do Bram Bjork, né? Mano, aquilo fica na cabeça, mano. Eu acho que as músicas, digamos assim, do lado B,
né? Começa ali com a Demon Cleaner, depois cai um pouquinho, apesar de ser interessantes ainda, a Odyssey, Conan the Throatman e a Enol, né? Across the, que é do Across the River. Se eu não me engano, Across the River deu origem ao Yanni Man. Foi uma das primeiras bandas das cenas de Palm Springs, né? Que já vinha fazendo um som meio stoner, só que ainda não era, não tinha uma definição. E, cara, fecha pra mim com uma música divina. A gente, no último episódio, tava falando da La Ville Strangiato. Essa música, pra mim, dentro do stoner, tá no mesmo patamar, chama White Walter, mano. É uma música maravilhosa, um riff que flui, tá ligado? Vem o peso, vem, mano, tudo, tá ligado? Vem as partes cadenciadas, vem o clean, a música continua na mesma vibe e ela vai, ela vai, ela vai, mano. Ela te leva pra muito longe. Fechando com uma faixa escondida que hoje em dia todo mundo sabe, né? Que é a Liquidu, que vem ali o tecladinho mais zoeira. Cara, que descasso. Que descasso. Pra mim, aqui é o pontapé do que via seu stoner rock. Pra mim, cara, esse é aquele disco que você não deve copiar. As bandas, os músicos não devem copiar. Eles têm que escutar até entender o bom gosto, mano. Até entender a nuance entre o pesado e o clean, tá ligado? Os riffs, a maneira que se forma. Tudo aqui soa muito perfeito, tá ligado? Muito, muito estruturado, mano. Algo raro. E pra mim é um diamante, assim, dos melhores, dos mais valiosos. Mexicano, vai lá! Cara, clássico, é uma instituição o Kyles, né, cara? Puta que pariu, velho. O Kyles é uma banda que eu conheci, acho que na MTV, por causa do Queens of the Stone Age, e aí vem sempre a história da banda, aí um clipe ou outro, também lá no começo dos anos 2000, só que até então, historicamente, e por causa do estilo, não ligava muito a importância desse álbum, entendeu? E do Kyles na cena stoner, enfim, e dentre outras cenas, né, da música pesada ali americana. Porque, cara, o que derivou de bandas e artistas, né, velho, a partir do Kyles, não é brincadeira, você entendeu? Queens of the Stone Age. O Nick Olivieri, que saiu antes, mas, porra, tem o Queens of the Stone Age, o Mundo Generator, Brent Bjork, que tem uns 150 álbuns de Stoner aí, bicho. Porra, eu ouvi uns dois, três, legal pra caramba, assim, entendeu? Desert Sessions, né? O registro do registro, velho, do Stoner, assim, é realmente a base, cara. Muito pelo que o Raoni falou, você entendeu? Tudo é feito muito na medida, você entendeu? Cara, Rifferama, não tem como falar, né, na quantidade de riffs marcantes que tem nesse álbum, você entendeu? Realmente dá para associar a coisa com a Iommi, velho. É tipo assim, é uma cabeça que tem tanto riff, você entendeu? Tanto riff marcante no álbum que, porra, elencar a música também fica difícil, você entendeu? E, cara, é um som que preenche o ambiente. Tem uma coisa que o Ian fala, né, que tem que ter foco. É muito interessante esse álbum, porque ao mesmo tempo que ele é meio barulhento, meio bagunçado, ele também tem foco, você entendeu? Por causa dos riffs marcantes e disso que o Raoni falou da bateria pegajosa, né, velho? A bateria que dá um riff, entre aspas, né, do Brent Bjork. A bateria simples e precisa, maravilhosa, você entendeu? Então, cara, putz, que clássico. Ele tem essa coisa também, velho, dele ser, sei lá, ao mesmo tempo que ele é psicodélico, ele é desértico, como o Raoni falou, você entendeu? Você traz a psicodelia, traz a viajeira do Stoner, você entendeu? Tanto no clima da banda, quanto nos riffs, tanto no andamento da bateria, quanto no vocal, que hora é viajeira, hora é mais agressivo, você entendeu? Putz, cara. É uma mistura que deu muito certo, cara. Não é à toa, não é à toa que o Kyles é escola, você entendeu? Que esse álbum é um clássico,
A banda é uma instituição e derivou, além de ter derivado muitas bandas e os artistas, eles, cara, ramificaram e fizeram várias coisas interessantíssimas. Cara, é um clássico por si só, você entendeu? Se não tivesse ocorrido isso, ele já seria um clássico. E a escola que ele fez, então, é mais crédito ainda. Muito bom, cara. Muito bom. Joia, joia. Não tenho muito o que falar, cara. Acho maravilhoso, assim. Não é uma coisa, não é um estilo que eu ouço muito, mas, cara, tem que se considerar a qualidade sonora desse play, cara. Muito bom. E aí, Bruno? E aí, Caios? O que você acha? Gostou ou achou horroroso? Cara, Caios, eu gosto pra caralho. Já conheço esse álbum, já tem alguns anos. Prefiro o anterior, o Blues for the Red Sun, que é um pouco mais direto. Esse Welcome to Sky Valley é um pouquinho mais... Como posso dizer... Bom, fugiu uma palavra aqui, mas ele não é viajado. Tão direto quanto... não seria viajado, mas apesar que ele também é do que o anterior. Porra, acho ele foda. Acho incrível o fato de logo na segunda música ser um instrumental. E que é uma muito boa, diga-se de passagem. Essa pegada stoner, meio desert rock, tem um pouco de influência ali de... setentista mesmo, do próprio Tony Iommi, mas também consigo enxergar uma influência ali um pouco do grunge também. Que eu acho muito... Não sou muito fã de grunge, mas nessa mistura do Caios eu acho maravilhoso o som que eles fazem. Gosto muito do vocal do John Garcia. Acho que ele canta pra caralho. É um talento até que não teve o sucesso que merecia. É meio ignorado, né, Brunão? Sim. Tanto, o único que fez sucesso foi o Josh Homme mesmo com Kings of Stone Age, que eu já acho bastante inferior ao que ele fez no Caios. Tô junto. Porra, gosto muito. Space Cadet, eu acho essa baladinha maravilhosa. Tem um vídeo no YouTube que mostra umas cenas do planeta Terra. Se você estiver meio alto para esse clipe, você vai pro espaço mesmo. Eu costumo até chamar esse tipo de música de drogada, né? Música de junk, drogado. Ninguém levanta a mão. A história é chapada, né, mano? Então. Quê? Hã? Oi? Não, nunca usei droga na vida. Eu não... Pô, e é isso. Todo gosto mundo aqui pra fez Broward. Gosto pra caralho do Caios, desse álbum. E é isso. Maravilha, mano. Vamos lá, então. Pô, é bom, velho. Acho bom esse álbum. Eu gosto desse álbum do Caios. Stoner é um estilo que eu tenho dificuldade, tá ligado? Eu tenho pé atrás pra caralho. Mas é muito curioso, como eu sempre tive alguma coisa bateu sempre legal com o Caios, velho. Desde o início, porque eu conheci o Caios também na mesma leva que o mexicano comentou aqui agora, né? Foi ali, lá pros anos 2000, velho, alguma coisa falando Queens of Stone Age, aí puxando a vibe do Caios. E eu vi os clipes, puta, eu sempre achei interessante, tá ligado? Falei, pô, esse cara no meio do deserto, faz um sonzinho meio arrastado, mas foi muito esparso, assim, foi alguns anos depois, saca? Que eu comecei a dar um pouco mais de valor pro estilo. E aí eu caí pro Caios, fui no Caios direto, tá ligado? Não falei, não, essa é a banda aqui que eu preciso escutar. Welcome to Sky Valley, ele foi o último álbum, assim, dessa, pelo menos desse trio clássico, né? Que o Caios teve aí nos anos 90, que eu peguei pra escutar. E dos três, assim, ele é o que eu menos gosto. Porque isso não é exatamente um problema do Caios, tá ligado? Mas é um problema do Stoner em si. E de alguma coisa que tem dentro desse álbum que eu não vejo tanto, não escuto tanto nos outros. Saca? Que é especialmente essas músicas mais lentas. Dentro da base de Stoner, bicho, pra mim elas são um pouco repetitivas. Saca? Às vezes me dá um pouquinho de bode, assim, velho. E eu acho que, por exemplo, a segunda música é Asteroid, a segunda, né? Asteroide. Se Asteroide, legal. Ela tem acho que uns 4 ou 5 minutos. Se ela tivesse 2 minutos, se ela fosse colocada mais pra frente no álbum, talvez o álbum teria ficado mais agradável. Fica mais agradável com a escuta no geral.
saca? Eu acho que podia ser um pouco mais distribuído, porque as últimas músicas, se eu não me engano, elas são um pouco mais agitadas, mais do que o primeiro lado. O primeiro lado tem ali a 100 Degrees, né? Degrees, né? Eu acho que é isso. É, 100 Degrees. Que, pô, dá um grau, dá uma energia, e esse é o tipo de Caios que eu gosto, saca? Aí tem a música que o Bruno falou, acho que o Raoni também comentou, né? Que é Space Cadet, essa é mais longa ainda, só que ela tem um pouquinho mais de variação, mas pra mim, pro meu gosto, eu acho que ela ia ficar melhor ainda se fosse um pouquinho lapidada. Mas assim, são apenas detalhes. Eu gosto do álbum, tá? O Welcome to Sky Valley é um álbum legal, bacana, velho, uma boa representação do que é a música do Caios, mas particularmente fico com o Blues for the Red Sun também. Beleza? Vamos pro segundo round aí, galera? Bora. Alguma coisa mais a acrescentar? Taca-lhe pau. Taca-lhe pau! Nosso convidado aí, Bruno, qual foi o outro que você trouxe pra nós? Porra, For Victory do Boltrower. Cara, eu sinto um prazer extremo ao ouvir esse álbum. Ao ouvir Boltrower. Acho um death metal classudo, tipo, elegante. Tem até um ditado no futebol, né? Quando o volante joga muito bem, que ele joga de terno. Eu acho que o Boltrower, ele toca de terno. De tão classudo que eles são. E esse álbum, pra mim, é o melhor. Não disparado, porque... os outros também têm uma qualidade absurda. Mas esse, para mim, já começa com aquela introdução épica, o timbre da guitarra, as melodias, o vocal do Carl Willits, Joe Benz. Puta que pariu. Esse álbum é maravilhoso. Para mim, ele está no limite ali, da brutalidade com melodia, com até eu sinto até um pouco de groove nos riffs de guitarra. Acho maravilhoso. Puta, não tenho palavras para definir o que é o meu sentimento para esse álbum. Maravilha, velho. Vamos lá, Raoni! Cara, difícil, né, mano? Essa daqui talvez é uma das bandas, né? Tá ali Death, Dismember, Morbid Angel, né, mano? Tá nesse patamar, só que talvez não seja tão comentada, né, mano? E, porra, mano, Boltrower, caralho, que puta banda, né, mano? Pra mim faz parte de uma quadrilogia, né? O For Victory, basicamente perfeita, né? Battle, There Is No Law, Realm of Chaos, War Master, The Four Crusade, aliás, quadrologia não, né? É o quinto álbum. É foda. É o quinto álbum. E o For Victory, né? Agora eu não vou lembrar como é que era cinco álbuns, mas porra, mano. Só paulada, né, mano? Só paulada. Puta, mano. Disco também beirando a perfeição, tá ligado? Difícil mencionar uma música, tá ligado? Em particular, muitos riffs marcantes, muitos solos marcantes, trabalhos impressionantes de bateria, por exemplo, do Andrew Whale, tá ligado? Mano, eu não sei nem por onde começar, nem pra onde ir, mano. Obrigado. Eu sinto mesmo. Cara, é muito difícil, tá ligado? Puta, mano, um disco clássico, escutei pra caralho, tá ligado? Porra, mano. Sei lá, velho. Mano, é do caralho, mano. Aqueles discos... realmente pérolas, tá ligado? Que precisam ser escutados, que, mano... Velho, eu não sei, mano. Pra mim é tipo, sei lá, mano, comentar de um Rain in Blood, tá ligado? Do High Delight, tipo, mano... É o melhor do Boltrower, Raoni?
Mano, audição obrigatória. Mano, não vou falar qual é o melhor, mano. Difícil, né? Tipo, é aquele papo que a gente falou do Slayer, mano. Pega os 5 primeiros discos do Slayer também. Talvez o Soft Heaven destoando um pouquinho, tá ligado? Mas, porra, mano. Que falar, tá ligado? Então, é isso, mano. É do caralho. Mano, disco brutal, mano. Vários riffs fodas, mano. Wanglory Bake. É, Beacons, tá ligado? Própria For Victory, Lost Forget, mano. Só clássico, mano. Só clássico do caralho, mano, da banda, velho. É isso. Tenho maravilha, que falar, velho. Tá repetindo aqui, velho. O bagulho é Bolt Trauer Worship aqui, velho. Vai aqui pra Sim. mim, vai continuar também do mesmo jeito que tudo pra caralho, velho. Porra, é pra mim o melhor álbum do Bolt Trauer. Eu vou explicar aqui o porquê. Vamos dar uma viajada, então. Da analisada, só no discografia do Bolt Trauer aí até chegar no For Victory, saca? Ver se vocês acompanham, se vocês concordam assim com a minha opinião. Porque quando o Bolt Trauer começou, ela era uma banda de death metal, só que já tinha toques de grind ali, né? Na Palm Death, eu não lembro se são da mesma cidade, acho que não. Na Palm Death já tinha fudido todo o rolê com o Scam e com o Feto, tá ligado? E o Bolt Trauer, ele, pô, você faz, tem uma música mais longa, saca? No primeiro álbum, mais longa do que as do Napalm Death, por exemplo, mas a base dali ele tá no death metal, com os toques ali de grind, o que evoluiu um pouco ali no Realm of Chaos. Então é aquela velocidade desenfreada, retardada, maluca lá que os caras inventaram. Revolucionou. Tem mais uma coisa que a Inglaterra teve, tá ligado? Foi essa onda de revolução também no death metal. Quando começou nos anos 90, a banda incorporou o death metal de uma forma muito mais pesada e lenta. Parece que a velocidade ela foi deixada para o lado ali na fase do War Master e depois, meu, principalmente no The Fourth Crusade, saca? Não, eu gosto de todos esses quatro álbuns, mas às vezes eu sinto um pouco falta de lentidão nos dois primeiros para poder ter variação, e às vezes eu sinto um pouco falta de velocidade no terceiro e no quarto para também ter variação. Aí que entra a porra do For Victory e o porquê dele ser o melhor, velho, do Bolt Trauer, da discografia da banda, na minha opinião. Parece que foi tudo juntado, velho. Você pega a música como Last We Forget, saca? É o sapeco, velho, começando, só que o riff é aquele riff envolvente que você encontra lá no Fourth Crusade. Parece que a banda ela conseguiu unir todos os elementos que ela tinha de melhor em todos os álbuns e colocou tudo numa paulada só. Adoro esse álbum, velho. Minhas duas músicas favoritas do For Victory, que eu vou citar, são as duas últimas. Eu não conheço, não lembro do outro álbum que eu tenho as duas. Tem álbum que a última é minha favorita, mas as duas últimas eu acho que é o único, tá ligado? Eu não lembro de outro. Que é a Tanker One, que é muito capulosa, a música é um épico, tá ligado? E a música mais nervosa, assim, que tem até uma entonação de voz um pouco diferente do Carl Willits, que é Armageddon Bound. Que é uma estupidez absurda, velho. Ó, demais. Muito bom, velho. Gosto muito desse álbum do Bolt Trauer. Quase perfeito. Quase nota 10, assim, velho. Mas tá lá, ó. Tá chegando. Vamos lá, mexicano. Legal, cara. Porra, o Bolt Trauer, cara, muito provável que o Ian tenha me indicado, você entendeu? Porque toda essa explicação que ele deu sobre os cinco primeiros, né? Ele já tinha me dado essa aula já há um bom tempo, você entendeu? Mostrando álbum a álbum do Bolt Trauer. E eu digo aqui que os responsáveis por me mostrar o death metal inglês, assim, desde o mais mainstream ao mais underground, eu acho que é realmente o Ian e o Bruno, cara. Porque quando eu trabalhava com o Bruno lá na Jucesp também, cara, ele sempre largava o Discman lá comigo, entendeu? Tacando um Benediction, um Câncer, um Bolt Trauer, um Desecretor, umas coisas sempre do death metal inglês, entre outras coisas, você entendeu? Cara, é um descasso, eu também conheço esses primeiros do Bolt Trauer, entendeu? Eu consigo fazer esse mesmo paralelo que o Ian fez, eu acho que realmente For Victory chega na perfeição pelo equilíbrio dessas duas coisas, você entendeu? Da coisa mais bagaceira, mais rápida, mais tradida, o começo, aquela coisa mais cadenciada, mais do terceiro e do quarto álbum. Chega aqui, bicho, tudo muito bem, entendeu? Muito difícil, mas resulta bom do que estava na PDF, ali, mas esse groove que o falou na medida assim, que de afiar. Então, esse álbum é realmente o equilíbrio e o resumo. Assim, é realmente o que eu gosto dos caras,
Vem o Mercenário depois, que eu acho que você agradece. Ouço também muito o War Master, tem outro que eu gosto, e a gente fala que você já deixou a sua batida. Aí eu falei do cara, mas o cara que já transcendido com o Patchwork já era outra coisa, né? Já é o estilo, não é esse estilo de death metal, assim, posicional, ou de cheio de, entendeu? Batera, tá ligado? Totalmente diferente. Então, porra, é um registro clássico da época do metal extremo europeu, você entendeu? E, porra, muito bom, cara. Eu gosto pra caramba, realmente. O Bolt Thrower, nesses 5 primeiros álbuns, cara, é o bicho, assim. É o bicho. Muita, apesar dos primeiros mais rápidos, a mudança, e esse álbum, assim, na soma, cara, são álbuns fodidos, cara. Muito bom, velho. Só gostaria de fazer um adendo pra capa. Essa capa é uma foto real de soldados ingleses tirado nas Malvinas, se não me engano, em 82. Legal, velho. Não sabia disso, mano. Então, provavelmente, a capa do For Victory deve... A letra da For Victory deve ter alguma relação, né? Eu nunca... Pelo menos a letra, se eu não me engano, ela fala do pós-batalha. Uhum. Como, tipo... Foda-se se você ganhou ou perdeu. Todo mundo perdeu depois da batalha. O clássico, né, velho? Quanto isso tem a ver com death metal, tá ligado? Puta, sem falar de todo o bagulho de estética, velho. Essa estética meio, às vezes, meio Conan, meio futurista que o Bolt Thrower tem. Se bem que no For Victor ele tava um pouco mais pé no chão, né? Mas na época do War Master, velho, puta, eu acho mó legal. Puta, que banda legal, né, velho? Tem mó legal, assim, chegar e falar, pô, Bolt Thrower, né, velho? O cara, porra... O que não gosta de Bolt Thrower, tá ligado? Gosta, velho. É uma bomba, porra. Sempre deve ter um, né, velho? Sempre tem louco, mano. Sempre tem louco, mas, porra, tipo, caralho, mano. Maravilha, galera. Vamos lá. Vamos começar. Sou eu agora, então. Curioso agora, velho, pra saber. Eu trouxe pra vocês uma pequena pérola perdida do metal, do heavy metal progressivo dos anos 90, né? Banda totalmente desconhecida, difícil de achar informação, cara, você não tem muita gente falando, ele não é dos meus álbuns favoritos do ano, mas eu resolvi pegar o Round Table pra, pô, comentar um pouco e ver a opinião de vocês, saca? Porque eu não conheço particularmente ninguém, a não ser que eu tenha apresentado essa banda que conhece, né? A banda se chama Lord Bane, o álbum se chama Age of Elegance. Qual é que é a do álbum, velho? Ela não é exatamente a linha de prog que estava sendo tocada ali no início dos anos 90, não. Eles voltam pro prog ali de 1986, 88, velho. Ou seja, é praticamente um álbum obscuro perdido do Crimson Glory, no meio dos anos 90, saca? Musicalmente falando, o vocal, ele lembra muito o vocal do Midnight, saca? A única diferença é que a música em si, ela não é tão marcante quanto a música que o Crimson Glory fez. O Crimson Glory, ele atingiu um nível, um patamar muito elevado ali na época, nos anos 80, né? Independente de ter conseguido fama ou não, conseguiu. Isso é um fato, quem conhece sabe. Já o Lord Bane, ele é um pouco mais contido, só que parece que isso também dá uma qualidade diferente pro álbum. Parece que o álbum ele fica um pouco mais sério, é paixão. Saca? Você vê que o álbum ele tem paixão ali. Ninguém faz aquele tipo de música em 1994 para atingir grandes massas, para atingir rádio, nem nada. Lógico que a pessoa quer que a sua música tenha divulgação, mas não precisa ficar se rendendo, tá ligado? A padrões de mídia para você conseguir atingir esse ponto. A música vai por si só. Não deu certo. Mas a gente tá aqui para comentar um pouco. O maior destaque do álbum para mim é Queen Anne. Queen Anne, velho, que arregaço, velho, um vocal, velho, magnífica do cara, sei lá o nome do cara, velho, não faço ideia, e ficou por isso mesmo, teve só essa pequena pérola lançada aí nos anos 90, um álbum super interessante, não teve, depois parece que teve algumas demos aí que foram lançadas, coisa que havia ser o segundo disco, deu bucha, deu treta, ninguém quis mais saber, cada um foi para um canto, e acabou. Se álbuns dos anos 80, por exemplo, que são lembrados hoje em dia, de bandas esquecidas, de bandas que são esquecidas, acabam voltando, esse caso de 1994 é mais esquecido ainda. Então, eu acredito que já passou o tempo, não vai ter um revival anos 90, agora tá tarde demais, saca? E já os caras vão tudo morrer também, se é que já não morreram. Enfim, velho, muito legal. Curti pra caralho, velho, pô. Oportunidade de estar falando do álbum desse aqui com vocês, mano. Raoni, eu quero ver você, velho, o que você achou? Vamos lá, mano. Lord Bane. Mano, que banda estranha, cara.
primeira escutada, assim, é um progressivo, mas parece que tem umas doses cavalares até de doom metal, tá ligado? Tem uma certa cadência, vem algumas partes mais complexas, cai de novo para uma cadência, e tem uma atmosfera diferente, cara, do habitual, que realmente isso daí, pra mim, vem bem puxado de um do metal 90, né, cara? Que é uma vibe meio depressiva, pelo menos pra mim, tá ligado? Me soou assim. Cara, músicas como a Fauns me chamaram a atenção, tá ligado? Like the Lion, a própria Queen Anne, né? Que você citou. Mas, cara, ao mesmo tempo, Ian, eu achei um disco um pouco maçante de escutar, tá ligado? E isso que não é um disco nem tão longo. Ó, peraí. Já quebrou. Tá. Quebrou. Ele tem 50 minutos, mas ele parece que não flui de uma maneira tão concisa quanto eu esperaria. Saca? A banda não é ruim, longe disso, mas pra mim acabou sendo meio travado e eu não entendi tão bem, tá ligado? Num primeiro momento, né? Nesses últimos dias que a gente pegou pra escutar, não me caiu tão bem. É uma banda da mesma maneira que o Ana Crucis, né? Que você trouxe alguns episódios atrás, me deixou meio com a pulga atrás na orelha. Então eu vou ter que escutar mais algumas vezes para saber qual que é a vibe, para saber qual que é a minha vibe com o Play, mas num primeiro momento não bateu tão legal quanto eu esperava. Maravilha. Vai lá, mexicano. Ah, o Ian tá ligado que esse estilo para mim é uma maravilha, você entendeu? Eu tô acostumado com essa quebradeira, com essa bagunça, com o escândalo do vocal, entendeu? O Ian já tinha me mostrado, você já tinha mostrado o Lord Bane há um tempo atrás, tinha me explicado, tinha gostado muito da banda, mas tinha esquecido, você entendeu? Há muito tempo que eu não ouvia. Mas, cara, para mim é um grande disco, é um estilo que eu gosto muito. Continuando aqui um pouco do que eu falei lá no começo sobre a cena americana de metal progressivo, essa faz parte da segunda geração, só que assim, é uma das que mais tem influência forte da primeira geração. Então você vê aqui o Crimson Glory, tanto no vocal, como o Ian falou, quanto nas guitarras, nos riffs e nos timbres de guitarra, uma semelhança também tão grande quanto, você entendeu? E é uma coisa, eu sou muito fã, tipo, desde dessa primeira geração do prog metal, as bandas mais conhecidas, desde as menos conhecidas, porque tem o Queensrÿche, tem o Crimson Glory, tem o Faithsworn, mas tem Lethal, tem Heir Apparent, tem várias outras mais undergrounds. E nessa segunda geração de progressivo americano, já nos anos 90, a gente vê o mesmo caso, você entendeu? E é uma coisa interessante, porque, assim, eu não digo nenhuma exceção que o Dream Theater seja uma exceção, porque no primeiro do Dream Theater também tem muita coisa parecida, você entendeu? A coisa do peso, a coisa da quebradeira, o vocal, os timbres, tem uma semelhança muito grande. Só que me parece uma coisa muito interessante. Outra banda que parece um pouco, os primeiros álbuns do Camelot, também tem esse mesmo clima, essa mesma sonoridade, o vocal tentando ser o Midnight, você entendeu? Entre outras bandas. E é muito interessante a gente fazer, porque esse álbum para mim é muito bom, muito bem feito, muito bem tocado, você entendeu? Preciso. Eu achei interessante uma coisa também que o Ian falou, pouquíssimos registros, inclusive se você vai no Metal Archives, fala uma coisa, você entendeu? Se você vai na internet buscar informação da banda, registro dos músicos, tirando o líder da banda, que parecia que era guitarra e vocal, a gente não sabe se os caras gravaram o álbum, ou se foi o cara sozinho, os registros bagunçam, porque é muito underground e a gente não sabe realmente quem fez o que ali. Mas
é um álbum espetacular, cara. Para a época, para o meu gosto, entendeu? De musicalidade, é o que o Ian fala de prog metal, que é o cara de camisa social, só que com tênis Pride, entendeu? Com tênis de headbanger. É o prog metal feito por essa galera, entendeu? A galera que curte Iron Maiden, você entendeu? Curte NWO, curte heavy metal tradicional, curte Metallica e tava fazendo esse som no começo dos anos 90. Muito bom, cara. Acho o vocal legal pra caramba, você entendeu? E é interessante uma coisa. Essas bandas que eu mencionei, as bandas que sobreviveram, elas tiveram que mudar o som. Continuou sendo prog metal, nos Estados Unidos principalmente, só que começou a evoluir cada uma para um lado. E parece que as bandas que não acharam esse espaço na sonoridade, no que a galera estava recebendo, elas morreram, entendeu? Isso aconteceu tanto nos anos 80 quanto nos anos 90. E o Lord Bane foi uma dessas. Parece que eles não acharam uma sonoridade ali que agradasse o público mais mainstream, como o Dream Theater, o Symphony X e o próprio Camelot acabou fazendo, e acabou caindo no esquecimento, só tem esse registro. Mas, porra, pro meu gosto, cara, é uma bandaça, é o estilo de banda assim, que eu pego para ouvir direto, você entendeu? Desce redondíssimo assim para mim, tá ligado? 100%. Eu sou o cara que, tipo assim, eu azucrino com esse tipo de banda. O Ian, ele tem um certo limite. Eu passo desse limite, porque as coisas que o Ian já não gosta tanto do final dos anos 90, umas coisas tipo cópia do Symphony X, americano, muita Artensio, Magnitude 9, você entendeu? As bandas que já ultrapassaram essa parada e eu já não gosto, eu ainda gosto. Então, para mim, o Lord Bane desce redondo, velho. Joia. Legal, vai lá, Bruno. Cara, progressivo não é muito minha praia. Conheço pouquíssimas coisas. Eu conheço realmente Dream Theater e Symphony X. Não vou muito a fundo no estilo. Escutei esse álbum, não me pegou na primeira ouvida. Só que aí eu escutei a segunda vez com um pouco mais de atenção. E, pô, achei bastante coisa interessante, principalmente a parte das guitarras. Gostei da produção daquela guitarra bem oitentista, aquela sujeira típica dos anos 80. O vocal, além do Crimson Glory, tem algumas partes que me lembrou o Tinquinho do John Oliva, do Savatage. Total! E outras coisas referentes à guitarra também, que me lembrou um pouco do Fates Warning ali dos anos 80, do Awaken the Giant, No Exit, só que não tão sombrio que as guitarras do No Exit. E eu achei interessante, que é um estilo que eu não tô acostumado a ouvir. Se for dar algum destaque, a própria Queen Anne, que o Ian falou, e eu gostei da anterior também, se não me engano é Moriah. Achei bem interessante. E é uma banda que eu vou... É um álbum que eu vou escutar mais vezes para talvez ver se eu consigo aproveitá-lo melhor. Porque, como é um estilo que eu não conheço, conheço pouca coisa, não procuro, eu achei bem interessante essa banda. Legal, galera. Só uma pergunta, mano. Manda. Só uma pergunta. Só eu achei que é tipo um prog doom, mano. Que tem essa influência de Doom, mano. Não, eu entendi quando você falou. Eu não achei tanta influência de Doom, mas vamos pegar, por exemplo, o álbum do Candlemas lá, que o Candlemas estava lançando em 92 com outro vocal. Fica mais ou menos ali naquela linha. Eu acho que as bandas têm a mesma proposta. Aquele, o... Como é o nome? Darkless Glomerata? Não, Chapter 6. Ah. Eu acho que, então, se for puxar pra Doom, que seja um Doom desse lá, talvez um Solitude Eternus, tá ligado? Acho que tem uma banda europeia também nessa linha, que é cristã, mas a sonoridade dos caras, eles puxam exatamente porque é o Veni Domain. É uma banda uma banda auto-intitulada assim, Doom Prog, entendeu? E esse EP tem a ênfase que o Raoni falou, que lembra um pouco o Lord Bane, entendeu? Uma banda europeia.
É, tem esse toquezinho. Interessante. Eu não sei se eu consideraria exatamente como Doom Metal, mas eu entendi a referência que você pegou, Raoni, principalmente pelo clima. É a gravação do álbum. A gravação, ela põe o álbum, é tudo meio lá embaixo, saca? Então você fica meio. Ele dá esses sentimentos. Que tem também no Fates Warning que o Bruno falou também, as guitarras meio sinistrona, É, entendeu? no Noesid, né? Não existe. É, o Noesid é. Vamos ver 88, quando chegar 88, a gente fala dele. É, certeza. Maravilha, galera. Vamos dar continuidade aí, então. Vamos próximo ao aí. Ô, Léo! Ô, Léo! Vai lá que você pegou aí, já tá mais ou menos na mesma linha, né? Do Lord Bane, então. Vamos dar continuidade. O que você trouxe para nós? Seguindo na mesma linha de raciocínio do rock, né? Não do continente, a gente vem com Ivanhoe, Ivanhoé. Ivanhoé, sei lá, Visions Unreality. Ai, Não sei foi o como. é foda. Mas é isso aí. Cara, aqui a gente já vem pro prog metal alemão, né, velho? E a gente tava falando do americano, né, cara, que ele sofre uma forte influência da primeira geração de prog americana, né? Acho que na Europeia não acontece isso, porque não tem uma primeira assim, geração de bandas de prog metal nos anos 80. Mas eles têm uma grande influência, como eu já tinha dito lá no começo, a gente falando de prog, pelo neoprog, né? Ou pelo pela segunda ou terceira, sei lá, geração do progressivo, que tem muitas bandas importantes na Inglaterra, né? Acho que a banda mais importante é o Marillion, entendeu? Mas a gente tem Ike, a gente tem Galahad, a gente tem Pendragon. E até no, nos anos 90 confunde-se um pouco assim as duas cenas, a de prog rock e de prog metal, porque se a gente observar esse álbum, Visions Unreality, ele não tem o ênfase de guitarra como no álbum do Lord Bane, entendeu? A guitarra aqui já é bem menos presente, ela faz parte, lógico, do contexto da música pesada do prog, mas é outra pira, entendeu? A influência aqui é muito mais o progressivo em si do que a parte metal, entendeu? Mas assim, é o grande álbum, é o primeiro álbum da banda, do Ivanhoe, e assim. É, sem perdão, cara, o agudão, progzão, vários climas, entendeu? Um clima mais pesado, outro mais leve, uma coisa bem climática, entendeu? Uma sonoridade climática envolvente. Destaque, velho, no instrumental, na sonoridade da banda, realmente é o vocal do Andy B. Frank, cara, que para quem não gosta de agudo, tá lascado, porque a parte mais grave que o cara canta, ele já tá fazendo falsete, entendeu? No mais grave, ele já tá fazendo falsete. Então, para quem não gosta de vocal agudo, bicho, nossa, se ferrou ouvindo isso aqui, cara, porque é agudo do começo ao fim, assim, tá ligado? Mas é eu. Comentei já falando da cena prog do meu gosto, acho sensacional, entendeu? E faz parte dessa cena prog europeia que eu já falei, mais influenciada pelo prog rock, mas tem muita coisa, você entendeu? Em cada país tem bandas importantes. Então, na Alemanha tem o Ivanhoe, o Van den Plas, falei do Conception, tem o Threshold na Inglaterra, enfim. Banda pra caramba, você entendeu? E esse disco é um baita de um disco que representa a cena, cara. Bem gravado por ser o primeiro álbum, você entendeu? Assim, é bem focado no que eles queriam. O instrumental é fodido, cara. Muito bem tocado, você entendeu? Como eu falei, a guitarra não é o ênfase, mas o clima que a guitarra dá, junto com o teclado, porra, traz todo aquele clima legal do prog, você entendeu? Que a gente já conhece. Eu não vou elencar nenhuma música aqui, você entendeu? Eu conheci o Ivanhoe através de uma entrevista do vocal, do Andy B. Frank, na Road Crew, só que falando do Brainstorm, que é uma outra banda que ele teve o Sin Force, enfim. Essa formação que gravou esse álbum, ela foi mais ou menos sólida ali no Ivanhoe até 97. Depois, meio que cada um foi para um lado. A banda voltou em 2005, só acho que com o baixista como membro original,
É legal, mas não é tanto. O bicho mesmo são esses primeiros álbuns, entendeu? Por causa desse clima, desse rolê do prog, que era muito produtivo, como eu falei, nos Estados Unidos e na Europa e na Alemanha, assim, entendeu? Um puta desgraça, muito bem narrado. Vocalzão, como eu falei, agudaço, você entendeu? Para quem odeia, tá fudido, assim. Destaque de música, eu gosto muito da Deeper Ground, eu gosto da Miracles of a Master's Child. E, mano, aí você vê o Marillion, aí você vê o Gênesis, entendeu? Nas introduçãozinhas de teclado, bateria, assim, tipo Phil Collins, tá ligado? Na caruda. É, tem a Written Stone, que também é tipo assim, vai na pira do prog clássico, só que dos anos 80, então Yes dos anos 80, Gênesis dos anos 80, essa música puxa bastante. Isso predomina no álbum inteiro, você entendeu? Para quem gosta do estilo, é um prato cheio, velho. Maravilhoso, eu sou fãzaço, gosto dos outros álbuns, até 97, muito legal, você entendeu? Esse eu tô curioso também para saber o que vocês acham. Maravilha, velho. Beleza, vamos lá, Bruno! Bora lá! Pois é, esse álbum definitivamente não faz meu estilo. Tentei escutar a primeira vez. Confesso que não foi tão fácil, mas eu escutei mais duas vezes depois para tentar assimilar melhor. Mais difícil ainda! Uma das coisas que é bom, mas ao mesmo tempo acho ruim, é a produção, que eu achei ela extremamente cristalina, tipo, ela é muito boa, ela é boa demais. Eu acho que eu senti um pouco de falta de sujeira na produção. Você consegue ouvir tudo perfeitamente, baixo, bateria, vocal, guitarra, teclado, tá tudo ali certinho, perfeito. Acho que faltou um pouco dessa sujeira. Em relação às músicas, às estruturas, eu concordo com você sobre as guitarras. Elas estão lá, mas não tem aquela música focada no riff. Por exemplo, achei a introdução da Deeper Ground muito boa, com aqueles riffão, só que aí, quando acaba o riff, eu já não é muito minha praia, essa parte progressiva. Mas até que eu gostei dessa faixa, essa Miracles também eu achei bem legal. O vocal, Aras me lembrou o Michael Kiske, com um pouco de pigarro. Mas me lembrou bastante do Michael Kiske cantando. Que é bem alto, bem limpo, não tem muito drive. E deixa eu ver se eu lembro mais alguma coisa. Bom, o timbre dessa guitarra, eu acho que influenciou muito o timbre do Five, do Symphony X. Porque na hora que eu lembrei do timbre do Symphony X, do Five. E é isso. Maravilha, Raoni! Vai lá! Pois bem, vou começar abrindo uma votação. Primeiro você, Ian. Dream Theater ou Napalm Death? Napalm Death. Bruno, Dream Theater ou Napalm Death? Napalm Death. Mexicano, Dream Theater ou Napalm Death? Ah, estão me chamando ali, eu estou ocupado. Com licença. Vai lá. Então eu vou dar pra Palm Def, comentário rápido e curto. Mano, não gostei, chato, dormi. Gostei da Written Stone, que é a única que tem riff. É isso. Fechou, Raoni? Sem mais falar, velho. Tá difícil ter o Ibanhoé aqui, viu, mexicano? Tá complicado, né? Só não chega perto do Urto, porque esse pelo menos é razoável. Né? É melhor que o Urto, mas
Mas o meu comentário foi esse, mano. Só esse pra economizar. Vai para as baixas. Esse vai para as baixas no outro programa. Não, eu vou falar, não achei tão ruim assim, não, velho. Eu achei um bom álbum. Eu achei interessante, saca? Referente, vou pegar uma das coisas que o Bruno falou, que foi o bagulho da gravação, saca? A gravação, essa gravação cristalina, ela me fez perceber o quanto essa banda, tipo, ela consegue, de certa maneira, fluir bacana com todos os instrumentos tendo destaque. Todo mundo faz seu papel ali e é meio complicado você fazer isso, né? Porque não é só batalha de ego, saca? Mas tem um que toca pra caralho, outro canta pra caralho, pá. Você juntar 5 pessoas e, ô, vamos fazer todo mundo, cada um faz o seu papel... E a música, ela fluir, tá ligado? Sair meio que equilibrada, eu acho bacana, velho. É, isso é um ponto positivo, saca? O vocal, assim, ele... O problema é o álbum inteiro, saca? Mas não, pra mim também não é um ponto tão negativo. O único problema que eu achei é que faltou um pouco de punch aí nas músicas, saca? Eu não acho que as músicas são tão poderosas assim, velho. Podia ter um pouquinho mais de força. Aí, mas eu achei um álbum, pô, agradável assim de ouvir, velho. Eu gostei, eu achei o ponto pra mim, acho que o saldo pra mim foi mais positivo do que negativo. Achei super interessante a proposta. E eu acho que esse álbum, mais do que o outro, que o Lord Bane que a gente tava comentando, ele tem um pouquinho mais do Dream Theater ali no início de carreira. Não, talvez não tanto pelo fato de não ser música tendo base como riff. Mas tem uma última música, acho que é a última música do álbum, não tenho certeza, ela tem uma linha, velho, tem um, eu não lembro agora, solo de teclado ou de guitarra, isso é dos dois. Que ele, meu, é a mesma coisa, aquelas pentatônicas malucas que o Dream Theater tem lá na Afterlife, tá ligado? No, aquele... É a mesma coisa, velho. Eu falei, caralho, mano, os caras não tem nem vergonha na cara, mas o riff de base é outro, né? Ou inexistente, do Dream Theater é bom pra caralho, é muito louco. Enfim, eu achei interessante, velho. Sinceramente, não sei se eu vou ouvir esse álbum de novo, saca? Porque quando eu vou pelo prog, velho, eu pego mais os outros caminhos. Mas eu acho interessante, porque eu gosto muito dessa linha de prog no início dos anos 90. Só que eu acabo caindo com umas coisas bem mais underground e eu preciso pegar base com mais bandas como essa, saca? Que seja pra fazer um comparativo ou só pra ter o conhecimento, velho. Você citou as duas aí, velho, que já tá aqui pra me ouvir, ó. Faz séculos, velho. Depois a gente conversa disso aí, que eu preciso dar uma reatualizada nos meus programas 90. Eu espero que o mexicano não fique bravo comigo. No churrascão, você pode botar a discografia dos caras. A gente vai escutar. Calma, Raoni. Cuidado com o que você tá falando, velho. Isso é um perigo, isso que você tá falando. Da não, hora. Mano. Eu preciso ir embora, tá ligado? Vai vir do churrasco. A hora que chegar no quinto álbum desses daí, bicho, você vai falar, ô, tá difícil, hein, velho, tá difícil. Não, ele pode botar no churrascão, mas vai tá lá loucaço, tomando uma breja. Mas é que eu sozinho aqui, aí por isso que eu preferi economizar saliva. Aí vai que vai. Vamos e agora pronto, eu vou ouvir vai. Várias. Ô, Ninja, mete bronca aí, velho, com o seu S de... Eita, falei isso, perdeu pelo spoiler. Então fale. Vamos lá, o fale o nome do disco e o nome da banda. O álbum aí, S-Bath, o banho ácido, com o álbum, como é o nome mesmo, When the Kite Spring Pops, é isso? Exatamente, Ian. Esta é tu, vai lá. Cara... Disco estranho, disco torto, disco dentro e fora do metal de várias maneiras. E por quê? Esse daqui é um disco, né, que ele foi um dos pilares do sludge metal, né? Mas também serve como base para muitas outras coisas que eu sei que tem muita gente que não gosta. Como o próprio New Metal, né, mano? É, porque eles vieram já de uma construção extremamente maluca, doida, de coisas que não deveriam se unir nunca e se unem, tá ligado? De um casamento, mano, de um coito animalesco, tá ligado? Primeiro, começar por essa capa bonita, né? Meio infantil, mas só é o Johnny Hegaci, né, mano? Era o cara que atraía criança com roupinha de palhaço e matava elas, né? Tanto que deu origem ao palhaço do Spawn, velho. O maluquinho, filho da puta, né? Diga-se de passagem. O palhaço da Kombi também, né? Diga-se. É, exatamente. Palhaço da Kombi também. E, cara,
que banda estranha, cara. Porque ela traz as doses de metal, traz os riffs a la death metal, mano. Os bagulho que lembra Massacre, lembra Death, mano. Lembra esses caralho, Câncer, tá ligado? Ao mesmo tempo, com uma vibe grunge, mano. Um vocal meio Lenny Stane em algumas faixas. E, cara, eu acho isso muito louco. Meu pai ficou revoltado, mano, com essa semana, ouvindo esse disco. Ele, mano, que porra tá acontecendo? Tira essa merda. Uma hora eu tô no clima, outra hora eu tô deprê, outra hora tá uma merda, tá zombetando a minha cabeça. E, mano, a intenção da banda aparentemente era essa daí mesmo, tá ligado? Do Acid Bath. Não era pra ser uma banda que alcançasse o mainstream, mas eles poderiam. Que nem na sexta faixa, Screen of Butterfly. Mano, música fácil de rádio, tá ligado? Que nem The Bones of Baby Dolls, que é a penúltima faixa. Mas ao mesmo tempo, cara, os caras conseguiam fazer músicas como Jezebel, que é um tapa na cara, um chute no pescoço, mano. God Machine, The Mortician's Flame, What Color is Death, mano. Tranquilized, tá ligado? Os caras vinham num chute certeiro e de repente vinha aquele vocal a la Lane Stane fazendo todo um bagulho atmosférico, não sei o que, daqui a pouco... E vinha de novo o chute, mano. Era uma banda louca, velho. Pra 94 ainda, tipo, não que era uma novidade, mas eu não sei de uma banda que fazia isso, tá ligado? Antes, ou na mesma época, vocês podem até tá me corrigindo, mas, cara, isso daqui era um negócio que beirava a insanidade entre o pop e o underground, que fez uma união, que fez o metal começar a conversar... Um minuto, Raoni. Com alguns estilos que aparentemente não se casavam, e não o que não estava existindo. Era uma época do funk metal, era uma época de várias infusões, né, da música eletrônica junto com o metal, que deu o industrial. Mas, cara, isso daqui tem uma beleza, uma morbidez que dá para se apegar muito grandemente. Eu acho que o Acid Bath conseguiu isso e me pegou de uma maneira muito foda, tá ligado? Eu considero esse disco um clássico, mano, um clássico do caralho. Mas pode ser estranho para muitas pessoas. Taca ali pau. Vamos lá, vamos lá. Começar com quem? Bruno, vai lá. Cara, eu acho esse álbum um clássico também. Gostei desde a primeira vez que eu ouvi, acredito que tem uns 8 ou 9 anos atrás. Já começar pela capa, que foi o que me chamou a atenção na hora do download. E achei sensacional aquela capa com o palhaço Pogo lá, o serial killer, filho da puta. E depois eu descobri que essa capa foi desenhada pelo próprio assassino quando ele estava no Corredor da Morte. Isso! Aguardando a execução. E eu acho um álbum extremamente visceral. Visceral, melódico, groove, tem de tudo. Tem influência de death metal, influência de até de um country rock ali, da própria Screen of the Butterfly. Eu acho engraçado que se você for pegar as outras bandas de sludge ali da Louisiana mesmo, o próprio Crowbar, o Down também, eles seguem um estilo mais reto. E o Acid Bath, acho que por não fazer parte ali de New Orleans, né, da capital, ser mais uma cidadezinha de interior, eles conseguiram fazer essa mistura de outras influências que eles, sei lá, deviam ter. O crack era mais forte lá no interior, velho. Oi? O crack era mais forte no interior. É, sei lá, a doideira que era. Uma coisa que eu sei é que é um estado pobre pra caralho lá dos Estados Unidos. Que também isso deve influenciar pra caralho.
E acabou dando essa mistura que eu acho maravilhosa. Eu gosto muito desse álbum. É, se for dar destaque para a música The Blue, da Tranquilizer, Scream of the Butterfly, que eu gosto pra caralho, é, Dr. Seuss's Dead. É. Fechou? Fechou. Maravilha, mano. Pô, vamos lá. Vamos lá. Puta que pariu, velho. Essa de Beth, mano. Mil vezes já ouvi falar dessa banda, nunca tinha escutado. Não sei, não lembro se era preconceito, se conceito formado. Na verdade, eu não fazia nem ideia do que pertencia, do que era. Vamos lá, vamos começar. Foi engraçado, velho, escutar esse álbum, sabe? Foi muito bizarro, porque eu começo com uma coisa aqui que eu sempre prezo, que eu sempre falo, sempre comento, sempre vou falar. É o foco. Foco! Cadê o foco? Cadê o foco? Né? Eu gosto de banda que tem um foco quando tem uma proposta. Banda precisa ter, ao meu ver, tá ligado? Você vai escutar um álbum, gosta de ver, velho, uma banda que tem uma organização, vamos pegar uma ideia, vamos a fundo nessa ideia. O SDBF não tem foco nenhum e ao mesmo tempo tem todo o foco do mundo. Porque é a própria proposta dos caras, saca? Então, isso para mim passou, velho. Passou legal, tipo, não, beleza. Entendeu? Você fala, já que é para ser desse jeito, não sei lá, fazer a comparação, se a gente começou o programa com a escória europeia lá com o Impala de Nazaré, agora a gente tá indo pro White Trash norte-americano, tá ligado? Muito louco esse som, velho. Achei mó viagem retardada, cheio de influência. Puta, pirei, velho, no, no, na, na parte de linha vocal. Quando entra a linha vocal, que foi que o Raoni fez uma comparação um pouco com o Lenny Staley, né? Essa linha um pouco meio travada, meio. Falta palavra agora, mas enfim. E a música vem, às vezes, vem um pouquinho de influência de thrash, mas não é exatamente thrash, porque fica aquele riff, não fica aquela paletada, né? Então fica aquele som meio gordo, meio esquisito, mas. Puta, velho. Eu ouvi a música e falei, mano, que diabo é isso, velho? E rindo assim, finalmente eu dei as letras. Velho, uma banda dessa tem que acompanhar as letras. Bicho, eu achei as letras uma bosta, tão grande, velho. Mas tão escrota que de início foi reclamação, mas depois eu parei pra pensar, falei, mas quer saber, mano? Mas você vai falar de quê também, velho? Você tá tocando a música dessa, tá ligado? Tem que ser isso. Veio um bagulho meio depressivo, tipo bordando poético, não lembro de nenhuma frase assim. Bordando poético, de repente, ai, o meu pau ficou murcho. Tipo, que é essa, velho? E eu falei, não, vai se tomar no cu, isso é ridículo. E depois passou outra música, eu falei, não, não, pera, mas também não podia ser outra coisa, saca? Puta, eu gostei, velho. Não faz sentido nenhum gostar, porque eu gostei. Fazer essa porra, tá ligado? Esse álbum, vou ver essa porra mais vezes, não sei como, não sei por quê. Mexicano, termina aí, velho, que até agora nem eu entendi. Ah, cara, demorou para entender, demorou, velho, assim, um tanto, cara. Mas, assim, igual vocês falaram, você entendeu? Que bagunça maravilhosa, cara. Que mistura absurda e esdrúxula de influências, entendeu? Que maluquice, velho. Os caras são um bando de lunático. Só pode ser, você entendeu? Os caras realizarem um álbum desse, velho. Pô, o que que esse cara tava pensando? O que que esse cara tinha na cabeça, velho? Eu fico pensando na hora de construir as músicas, você entendeu? Ah, agora vem tal coisa, agora vem tal coisa, agora para e muda isso. Puta, que maluquice, velho. Não tem foco, é igual o Ian falou, mas tem foco, você entendeu? É a bagunça o foco, velho. E, É o cara. craque. É isso exatamente, cara. É a maluquice, velho. É a rocha, bicho. Não tem jeito, cara. Maravilhoso. Sensacional, você entendeu? Não tenho palavras para descrever. Eu ouvi o álbum, não conhecia a banda, não fazia a mínima ideia nem de nome. Nunca tinha aparecido isso para mim, então sei lá. Você entendeu? Nunca tinha ouvido falar, velho. Caiu, velho, no colo agora, bicho. Puta, que bagunça, porque tudo isso é metal, é grunge, é depressivo, é hardcore, é a porra toda, é doom, é sludge. Aí você fala que é uma base da referência do sludge. Maravilha, velho. Só que, mano, como, tá ligado? Como que os caras conseguiram enfiar tanta bagunça na música, velho, e ficar espetacular?
Para mim, o destaque, velho, absoluto é o vocal, velho. Porque além dessa pira grunge, velho, o maluco canta hardcore, o maluco canta metal extremo, é vocal gritado, tipo Mike Patton, Faith No More, você entendeu? É muita influência, cara, muita influência. O cara conseguir cantar isso e a banda conseguir tocar desse jeito, cara. Os destaques das músicas, vocês já falaram algumas, Chip Vodka, cara, que rifaço, você entendeu? É, Jezebel, puta música, Scream of the Butterfly também, para mim também é destaque. Cara, essa é a banda que eu preciso ouvir, velho. Esse é o som que eu preciso ouvir mais, de verdade, e conhecer melhor a banda. O Luciferion e esse são, assim, as surpresas agradáveis desse programa, entendeu? Que eu vou ouvir mais a partir de agora. É que as duas só têm dois discos, né? Exatamente. Então, facinho de ouvir. Maravilhoso, espetacular, é fácil, você entendeu? Puta, maravilha, cara. Achei espetacular, achei uma bagunça infernal, terrível e maravilhosa, cara. Muito bom, surpresa, cara. Galera, eu tenho uma recomendação aqui importantíssima, tá ligado? Fazer uma ligação com o SDBF, velho. Mexicano e o Raoni, eu acredito que não, mas o Bruno talvez. Vocês já assistiram um filme chamado Gumo? Sim, sim. Vocês já viram? Você nunca viu, mexicano? O Gumo, eu dou a recomendação pra vocês, porque ele é um equivalente ao SDBF em forma de cinema. Sim. É a mesma sim, coisa, faz sentido pra caralho. Tem Mystifier na trilha sonora. É o filme norte-americano dos anos 90, de white trash, que tem Mystifier na trilha. O Mystifier lá, do The World So Good. The World So Good é foda. That he who made it doesn't live here. Melhor título de álbum da história. Maravilha, galera. Concluímos aí. Caralho. Mais um round table, Brunão, mestre. Obrigado aí, mano, ter arrumado esse tempinho, participar aqui com nós. Satisfação imensa minha. E agora... Valeu, Brunão. Do caralho. Satisfação, Raoni. Não te conhecia. Muito da hora, mano. Sorteio. Ô, Bruno, que legal. Vamos ver quem vai sair pra esse dia. Caiu os 80. Qual que vai, mexicano? 2000 ou 2020? Bruno, qual que vai? 2003. Boa, boa. Voto em 1987. Não, já caiu, 88, vai. 88? Não foi 88, mas foi bom o ano, viu? Tamo 86. Tamo lascado, galera. O próximo programa aqui, ó. 1985. Rock! Ah, falei que ia ser uns 80, caralho. Tem algum em mente aí já, Bruno? Se fosse participar, o que você ia pegar? Bom, Dead by Blood. Nossa, absoluto. Nem o segundo, velho. Não tem nem o que falar, clássico absoluto. Maravilha, galera. Um abraço para todos vocês. Bruno agora vai capotar de vez na cama, né, Bruno? Vai dormir igual demônio. Terminar a cervejinha e capotar. Justo. Abraço, meus brothers. A gente se vê na próxima. Falou. Falou.